Bom dia a todos, bem-vindos ao Seminário de Direito Civil, a Privacidade de hoje. Meu nome é Caitlin Holland, eu sou uma das organizadoras do evento, junto com. Junto com. Junto com o professor, os professores Fab Leite, Tamis Down Center, e a... Eu queria chamar para compor a mesa os dois primeiros palestrantes do dia, professora Fernanda Nunes Barbosa, de Porto Alegre, e professor Fábio Leite, aqui da PUC do Rio. Por favor. E eu vou passar a palavra para o professor Francisco Guimarães, que é o diretor do Departamento de Direito da PUC, para fazer uma breve apresentação do seminário, e depois nós vamos passar. É, as palestras. Tá? É, bom dia a todos. É, antes de mais nada, eu gostaria de parabenizar a iniciativa da professora Caitlin, da professora Tamis é, e dos alunos e alunas que é, cooperaram na organização desse seminário, cujo tema é absolutamente relevante numa época em que é, o próprio desejo de privacidade né, ele vem se perdendo. Mais do que a privacidade, antes da, da perda da privacidade, constituiu-se uma espécie de clima de perda do próprio desejo de ter privacidade. Então, acredito que, nesse momento em que a própria noção e o próprio desejo de ter privacidade se esfumaçaram ou estão em processo de esfumaçamento, é fundamental. Né, é que nós né, é, voltemos ao princípio, como dizia né, um pensador político lá do século XVI, o Maquiavel, né, o retorno aos princípios, no nosso caso a privacidade, esse bem né, que está permanentemente sob ataque numa sociedade em que tudo virou mercadoria, é fundamental é, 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 que nós discutamos é, esse tema, esse conceito, e esse direito, que é o direito à privacidade. Por isso, uma vez mais, eu parabenizo e agradeço né, aos organizadores e organizadoras do evento e desejo a todos né, que tenham um ótimo, né, uma ótima reflexão nesses dois dias a respeito do direito à privacidade. Obrigado. Bom, é, vou fazer uma rápida apresentação dos palestrantes da mesa de hoje de manhã. Lembrando que nós teremos uma mesa é, iniciando às duas da tarde, nós faremos um pequeno intervalo de almoço. Depois, teremos uma mesa iniciando às duas da tarde. Depois, nós teremos os grupos de trabalho na parte é, de tarde, né, a partir de três e meia. E à noite, às sete horas, teremos mais uma palestra. Tá? É, apresentando rapidamente os professores da mesa, a professora Fernanda Nunes Barbosa é de Porto Alegre. É a autora de um livro que eu faço questão de é, propagandear para vocês, até porque é um tema que é absolutamente relevante para os debates de hoje em dia que é Biografias e Liberdade de Expressão, Critérios para a Publicação de Histórias de Vida. É, esse livro foi publicado pela Arquipélago, que é uma editora extremamente relevante na área de direito. É, e esse livro está disponível para aquisição aqui na PUC. Nós devemos fazer é, no B8 um stand para aquisição desse livro. A professora Fernanda, portanto, é especialista na, no tema é, das biografias não autorizadas e no momento que ela estava desenvolvendo a tese de doutorado dela, foi um momento que foi crucial em que estava sendo julgado no STF essa questão, portanto. É, foi bastante proveitoso naquele momento né, o desenvolvimento dessa tese até para uma reflexão sobre os, sobre os limites né, da liberdade de expressão ou os não limites da liberdade de expressão e o professor Fábio Leite professor aqui da PUC do Rio e é o nosso bastião da liberdade de expressão ah, tem livros publicados é, na área Vou, Pode ser né, o texto do Lattes, O Baixão da Liberdade de Expressão. Mas, enfim, tem livros publicados na área de referentes à liberdade de expressão. É coordenador é, da PLEB, que é um grupo de pesquisa sobre liberdade de expressão aqui na PUC, reunindo alunos de graduação e de pós-graduação. E uh, tem livro publicado na área de liberdade de expressão, liberdade religiosa. Tá? Eu vou passar a palavra para o professor Fábio Leite, para que ele faça a sua apresentação. Eu vou... Puxar, vou eu Obrigado. É, bom dia a todos. Queria é, congratular meus colegas de mesa, em especial a professora Fernanda, é sempre um prazer reencontrar. É, nesse tema da liberdade de expressão e... E direito ao esquecimento, eu vou fazer algumas considerações básicas, algumas questões. Básicas não quer dizer que seja algo que é sabido e consabido, né? mas são as questões de base que eu acho que nós temos que refletir sobre elas, e aqui tem uma, algumas propostas que me parecem originais, de reflexão, mas que me, me parecem questões preliminares para serem enfrentadas e resolvidas para nós podermos então lidar com a questão uh, do direito ao esquecimento. Uh, como a professora Caitlin disse, eu sou o coordenador da Pleb, que é o grupo de pesquisa sobre liberdade de expressão no Brasil, e ali nós contamos com diversos pesquisadores, doutores, mestres, mestrandos, doutorandos, alunos de graduação, inclusive. E, e essa é uma das nossas linhas, essa é uma das linhas de investigação, é direito ao esquecimento. A Isabela Frajhoff, que é mestranda e a é minha orientanda, a minha pesquisadora desde o segundo período da graduação. A trata desse tema e vai dar palestra hoje às três e meia. recomendo para quem tem interesse por esse assunto que, que assista, porque vai ter uma produção né, de pesquisa que tem sido conduzida por ela no âmbito da PLEB, bem específica em relação a esse assunto. Uh, e eu fico na função de coordenador. É, posso pegar aqui? Então, para não tomar muito tempo, quanto tempo eu tenho? Tá. Então, até para otimizar um pouco o tempo, é, eu vou fazer aqui algumas considerações uh, gerais sobre liberdade de expressão e direito à honra, o direito à personalidade, o direito à honra, à imagem, privacidade e intimidade, uh, para depois poder entrar especificamente no tema do direito ao esquecimento. Tá? Essas são algumas premissas que eu assumo e algumas hipóteses uh, quando trato do tema da liberdade de expressão. É a forma, digamos, como eu vejo o problema da liberdade de expressão no Brasil, que me parece que é uma abordagem original, porque eu não vejo uma discussão ocorrendo muito por esse caminho. Primeiro, a constatação de que uh, não há regras a respeito da liberdade de expressão e seus limites. Uh, quando eu falo aqui em regras, eu não estou falando necessariamente em ato normativo aprovado pelo órgão legislativo. O que eu quero dizer não tem entendimento normativo. Uh, mais específico, mais detalhado, que implique uma tomada prévia de decisão. Tá? Então, ausência de regras para resolução dos conflitos, na maioria dos casos, porque, claro, nós temos uma ou outra legislação, como, por exemplo, crime de injúria na esfera penal, Estatuto da Criança e Adolescente, em relação ao uso de imagem da criança, uh, dispositivos condicionais vagos, parâmetros doutrinários abstratos. E é com esses recursos né, que o direito brasileiro pretende resolver os conflitos entre liberdade de expressão e direito à honra. Bom, isso é um quadro que se pode encontrar, num primeiro momento, em diversos países. A questão é que nós estamos satisfeitos com isso. Né? Nós não estamos avançando na construção de entendimentos a esse respeito. Há muita produção bibliográfica, até de qualidade. Né? Há muitos artigos, há muitos muitas teses, dissertações, e os problemas não se resolvem. Tá? E eu acho que nós nem, nem estamos avançando nesse sentido. Tirando um ou outro tema, uma ou outra questão, né? mas nós não estamos avançando porque as questões mais específicas elas não são decididas. Eu lembro aqui apenas como um exemplo, sobre esse tema da liberdade de expressão e, e das biografias, que justamente a professora Fernanda quando foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal, né, nós acompanhando pela, pela TV Justiça e mesmo pela imprensa, a ideia de que o Supremo Tribunal Federal tinha decidido a questão. E foi justamente a professora Fernanda que me chamou a atenção para dizer Fábio, dá uma lida nas páginas tais e tais, que você vai ver que o Supremo Tribunal Federal, foi justamente no momento do voto de Marmendi que se abriu um debate e o Supremo recuou. Então, na verdade, são mais de uma centena de páginas para uma decisão pequena, quer dizer, que não merecia tanto espaço. Se eles só decidiram isso, que não precisa de autorização, mas depois, uma autorização prévia, mas depois a gente vê no caso concreto, não estamos oferecendo nenhuma segurança, não vamos enfrentar, enfrentar esse tema. Né? Então não precisava de mais de 100 páginas para tratar desse assunto. 300 páginas. 300 páginas para decidir apenas que não precisa de autorização. Depois que você publica a biografia não autorizada, aí tudo pode acontecer. Então não tem nenhuma garantia. Eles de... A Carmen Lúcia propôs que fossem enfrentadas as questões. E houve ali um recuo dos ministros, decidiram então não enfrentar isso e ficaram só na questão, uh, uh, na questão básica. Então, nós temos esses dispositivos vagos. Parâmetros. Uh, parâmetros que não decidem nada. Em geral, são bom senso, que todo mundo concorda. Uh, mas não envolve uma tomada de posição prévia. Esse é que é o ponto. Então, nós não temos previsibilidade jurídica. Eu vou dar um exemplo. Pessoa pública está sujeita à crítica mais do que, enfim, uma pessoa particular. O Gilmar Mendes ganhou todos os processos que ele ajuizou. Ele é a pessoa mais pública do Supremo Tribunal Federal. Talvez é a pessoa mais pública, ponto. Fala, critica, não tem limites. Mas ele ganhou todas as ações e ninguém pode dizer as decisões que favorecem o Gilmar Mendes estão erradas juridicamente. A partir do quê? A partir de um parâmetro que só diz o jogador tem que levar isso em consideração. O jogador sempre vai dizer eu levei isso em consideração, mas então não tem uma tomada de posição, né? não tem uma tomada de posição prévia a esse respeito. Nós estamos adiando essas questões. E esse é apenas um exemplo de um desses parâmetros que eu considero vagos porque não envolve uma tomada de posição e nenhum compromisso. Não tem compromisso aqui. Sendo firmado. Qual o resultado disso? Bom, claro, são algumas hipóteses com as quais eu trabalho. Primeiro é que nós temos uma roleta judicial. Estamos chamando aqui de roleta judicial, uma expressão que surgiu numa discussão no âmbito da Plebe, porque o resultado pode ser um ou pode ser outro. Pode ser a favor da liberdade de expressão, pode ser contra a liberdade de expressão. Digo isso baseado em levantamento jurisprudencial. Não é só uma impressão que eu tenho já há muito tempo mas agora já posso afirmar, a partir de dados que nós levantamos no âmbito da PLEV, em pesquisa de mais de 600 processos julgados pelo Tribunal de Justiça do Rio, do Rio Grande do Sul e do Distrito Federal, uma pesquisa que nós vamos refazer, porque os números, deve, os números são maiores, na verdade, teve uma inadequação aqui, a nossa pesquisa ficou muito limitada, a gente quer ampliar, então o número vai ser ainda maior do que esse, mas isso já está confirmado. É, não é apenas uma questão de o tribunal reforma a decisão do juiz como se o juiz tivesse que aprender alguma coisa a partir da decisão do tribunal. Não, mesmo o mesmo tribunal que reformou a decisão do juiz para um sentido, depois o mesmo o órgão do tribunal, a mesma Câmara Civil, vai tomar uma decisão que era a do juiz naquele outro caso. Né? É, então, qualquer resultado é possível. Por quê? Porque há bons fundamentos para os dois lados. E a gente tem que reconhecer isso. Senão, fica uma conversa de surdo mudo numa sala escura. Existem bons argumentos para os dois lados em muitas dessas questões, olhando liberdade de expressão, direito à honra. Você tem argumentos a favor da honra e tem argumentos a favor da liberdade de expressão, e eles são bons e tem consequências, e nós temos que assumir essas consequências. Só que nós não precisamos assumir essas consequências se ficamos limitados a um caso concreto. Então eu não, a minha responsabilidade é muito menor. É, é, Há um caso que eu gosto de citar, já antigo, poderia citar outros a partir desse novo levantamento, mas esse é tão interessante porque passou pelas quatro instâncias. Juca Kifuri critica Ricardo Teixeira, Ricardo Teixeira processa Juca Kifuri. Juca Kifuri ganhou na primeira instância, no Rio, perdeu no Tribunal de Justiça, perdeu no STJ, ganhou no Supremo Tribunal Federal. É, há, há, diversos, há diversos outros casos onde. Desculpa, mas eu, eu lembrei disso quando eu vi isso aqui. Não é possível, ótimo. É, então, assim, isso a gente encontra em diversos processos, porque, no fim das contas, o Juca Fury ganhou. Mas qual é o grau de confiança que ele tem para fazer uma outra crítica ao Ricardo Teixeira naquele momento? E isso eu estou trazendo apenas como um exemplo. É claro, ele sabe, eu posso repetir essa crítica, porque esse caso concreto foi julgado. Então, tem uma proteção, mas só para esse caso, Que cada caso é um caso. A outra crítica, ele vai sofrer um outro processo. Né? E vamos pensar agora em outros blogueiros que não jornalistas, Juca que né? E tem uma real dimensão desse problema. É, então, o problema do direito brasileiro a respeito desse tema da liberdade de expressão é a ausência, e eu gostaria que vocês entendessem esse ponto, tá? é, até para eventualmente contestarem se não estiverem de acordo, a ausência de previsibilidade jurídica. Eu posso ler um trabalho sobre liberdade de expressão, ou melhor, um comediante pode ler um trabalho sobre liberdade de expressão e o humor, e os limites da liberdade de expressão. Ele pode ler uma tese de doutorado, mas no final ele vai continuar não sabendo o que ele pode e o que ele não pode fazer. Um jornalista pode ler uma tese de doutorado sobre liberdade de imprensa e direitos da personalidade. Ele vai dizer: bom, eu entendi porque que aquele julgado foi certo, porque que aquele juiz errou quando julgou, mas eu continuo não sabendo o que eu posso e o que eu não posso fazer. Eu sei quais são os parâmetros que eu tenho que observar, mas eles não envolvem uma tomada de decisão prévia. Né? É, então, essa é uma preocupação que eu tenho em relação a uma tomada de posição. Eu não tô, a pesquisa que eu estou conduzindo né, como pesquisador do CNPq. Não pretende em curto prazo, nem sei se é médio prazo, depende do que a gente vai entender por isso, ter um caráter normativo. Em algum momento, sim, é claro que eu quero chegar a esse ponto, mas eu primeiro quero fazer um estudo mais descritivo, compreender a nossa realidade, compreender os problemas, compreender como outros países. Isso, até para saber se essa minha hipótese está correta. Se essa crítica está correta, eventualmente eu poderia descobrir, me parece que não, tá? mas que outros países e que isso que nós enfrentamos é comum. Eu acredito que não. O Brasil é um ponto. Eu não vou dizer que é mais Jabuticaba por duas razões. Primeiro, porque Jabuticaba tem na Venezuela e no Peru. E segundo, porque Portugal tem o mesmo problema. Eu quero uma impressão que eu tinha, confirmei com o um professor titular da, da Ferreira da Cunha, numa conversa que tivemos ano passado aqui no Rio, e. Eu verifiquei também que tribunal, o Portugal chegou, foi levado 13 vezes ao Tribunal Europeu e condenado nas 13 vezes. E a cada condenação, o que Portugal aprende? Nada. Porque cada caso é um caso. Então eles ignoram completamente o que foi decidido, o fato de que foi condenado pelo Tribunal Europeu. Portugal foi condenado todas as vezes em que restringiu a liberdade de expressão e não aprendeu nada com isso. Aprender aqui muito entre aspas, tá? Quero dizer, não refletiu a partir disso. Ficou no caso concreto. acho que era uma decisão do STJ, né? o nosso STJ, que fica só no caso concreto e não tem nada para se extrair a partir daí. Né? Não se estudam as decisões da corte europeia. O presidente do Tribunal Europeu, quando esteve em Portugal, fez essa observação que Portugal deveria olhar para a jurisprudência do Tribunal Europeu, mas simplesmente ignora. Então, talvez Portugal seja um caso semelhante ao Brasil. Talvez é um ponto ainda verificar, mas eu não acredito que isso seja realmente uma regra. Essa ausência absoluta de previsibilidade a esses temas. E o segundo, e o segundo ponto que eu coloquei aqui são Aspectos não relacionados ao direito, vieses cognitivos, sentimentos morais, uh, efeitos de priming, poderiam condicionar o resultado dessas, uh, desses conflitos. Isso aqui é apenas para dar uma notícia, porque vai envolver um experimento que eu vou apresentar a vocês. É, nós temos trabalhado um pouco com essa ideia. Se não existem regras. Se nós não temos regras, temos apenas princípio, o que, que condiciona, o que, que determina o um resultado de um julgamento? Porque nós partimos dessa ideia de que o jurista, o juiz, o magistrado, tá, ou o parecerista, ou o professor, está aplicando o direito. Mas eu estou dizendo para vocês, não existe um direito aqui a ser aplicado em relação a esse aspecto de tomada de posição prévia, nós temos valores. Então, é. é, é não existe essa limitação, vamos usar essa expressão, não existe essa limitação pelo direito. Nós não estamos limitados pelo direito. Então, eu tenho feito uma série de experimentos para comprovar isso. O objetivo, é claro, que a longo prazo é comprovar. Por ora, os resultados que os nossos experimentos têm alcançado, eu não gostaria de usar o termo comprovar por um rigor científico. Mas eles sugerem, eles estão confirmando as nossas hipóteses. Nós sempre pensamos em alguma coisa, o que é que um determinado detalhe pode condicionar o resultado, e isso tem se confirmado. Mas é claro que para poder, você poder falar em comprovar, usar esse verbo, tem que ser feito uma série de, de outros experimentos para replicar, encontrando sempre os mesmos resultados. É, esse que eu vou apresentar a vocês, sobre o direito ao esquecimento, é, ele foi bem interessante porque nós replicamos, né? É, o que nós conseguimos demonstrar é que, nos dois casos, nos dois experimentos que nós realizamos sobre direito ao esquecimento, o nosso ponto se confirmou, melhor, o, bom, qual é o ponto? Nós criamos uma vinheta. Tá? Isso aqui foi levemente inspirado num vídeo do Renato Gaúcho. Depois, quem quiser ver na internet, bota Renato Gaúcho, Dia das Namoradas. Né? Dia dos Namorados. Mas, enfim, também é só a inspiração que veio daqui. É, e a ideia era criar uma, uma história, enfim, de um jogador dos anos 80, machista, boêmio, bad boy, etc., etc., é, mas que hoje está, entre aspas, aposentado, leva uma outra vida. O que eu queria verificar era o uso do termo direito ao esquecimento. Muda o nosso julgamento. Então, para um grupo, ele ajuizava uma ação... Contra o que seria uma espécie de Globo Repórter, um especial de uma TV sobre jogadores problema dos anos 80, porque ele não queria ser lembrado. Hoje em dia tem filho, dois filhos, três. Um é adotado, é, é mais espiritualizado, é um empresário reconhecido em Petrópolis ou algo assim. E ele não queria ter o seu nome associado a isso, até por conta dos filhos e porque ele era machista e hoje tem filhas, todas essas preocupações a questão é, e alegando, invocando o direito à honra e à imagem, né, então ele pedia para que não fosse exibido esse programa na sexta-feira. Para o grupo 2, o caso era exatamente o mesmo, idêntico. A única diferença é que, ao invés de usar o termo direito à honra e imagem, ele usou o termo direito ao esquecimento. E, assim, eu poderia dizer que esse é o tipo de experimento onde a gente lança uma rede. Vamos ver o que, que acontece. Mas... Para ser muito sincero com vocês, a minha hipótese é que ele iria uh, ter mais chances de êxito invocando o direito ao esquecimento. Essa foi a minha hipótese inicial, que o direito ao esquecimento é a nova dignidade da pessoa humana, sabe? O novo Royal Street Flash, que você joga e ganha. Mas, na verdade, aconteceu exatamente o oposto. O esquecimento, as chances... As chances... Bom, eu tinha colocado só a primeira parte do... Do experimento. Essa daqui é a segunda. Bom, é porque, na verdade, depois nós fizemos para três grupos. Na primeira versão, honra imagem, na segunda versão, esquecimento. Na terceira versão, foi uma hipótese que também não se confirmou. Eu queria verificar essa mesma história mas sem essa parte da empatia, quer dizer que ele adotou três crianças, é, Brad Pitt sabe assim, adotei três crianças e estou mais bonzinho e sou espiritualizado. A gente tirou essa parte para ver se isso fazia diferença e isso não fez diferença nessa né? empatia em relação causada junto ao jogador. Mas foi de novo direito ao esquecimento. Então a gente tinha duas situações de direito ao esquecimento e honra e imagem direito ao esquecimento e direito ao esquecimento sem empatia. Tá? A empatia não fez diferença. Direito ao esquecimento fez os dois casos. Então, isso aqui é, bom, não vou falar muito sobre isso, mas isso aqui é o resultado que a gente encontrou. G1, é, nós aplicamos isso para profissionais do direito, estudantes de direito e outros, né? então, aqui lá é o primeiro resultado geral, G1 é honra imagem, então, a chance dele ganhar em G1 era maior do que em G2, 43,75% responderam que concederiam, uh, julgariam procedente o pedido, no caso de esquecimento, apenas 30,59. Aquele p velho que está ali abaixo, ela indica que a chance desse resultado serem fruto do acaso de 5%. Uh, excluídos os outros, se tirarmos quem não é do direito, G1, né, grupo da honra e imagem, 40,47% de chance, perdão, daqueles que participaram, julgariam a favor dele, 26,09% contra. p velho, de novo. Ah, dessa vez, perdão, foi maior do que 0,05. Nós encontramos isso, a gente não estava procurando, né, mas é, acho importante passar essa informação. A questão de gênero né, foi uma coisa que realmente não tinha passado pela minha cabeça, e ninguém do grupo tinha pensado nessa hipótese de se o gênero poderia influenciar esse julgamento, e influenciou. Né. Quando ele invocava a honra imagem, a chance das mulheres decidirem a favor dele era muito maior. Quando ele invocava o esquecimento. Né, foi o que nós colocamos aqui, em G2, a preferência era invertida. As mulheres tendiam a decidir contra Toninho, negando seu pedido 22,5% mais vezes do que os homens. E esse é um pivélio muito forte, então mostra que isso não é fruto do acaso, que tem alguma coisa aí que a gente não sabe muito bem o que é. Mas usou o nome direito ao esquecimento, isso causou um efeito. E aí nós passamos para um segundo experimento, e dessa vez no âmbito da internet. E o resultado foi o oposto, com uma ex-atriz pornô chamada Suelen. Uh, bom enfim vocês podem ler aqui não quero para economizar o tempo é, e depois foi para uma cidade no interior de Minas Gerais enfim foi viver com os pais mudou de vida e a questão envolvia a internet a informação na internet só então, nós saímos da televisão e fomos para a internet é claro que há outras mudanças se nós fomos comparar com o primeiro experimento né, a pessoa quem é o fato de ser mulher atriz pornô tudo isso está envolvido por isso que eu falei a partir de dois experimentos a gente não pode tirar muitas conclusões mas é interessante que aqui aconteceu exatamente o contrário. Ah, o direito ao esquecimento, quando ela invocou o direito ao esquecimento em lugar do direito à honra e à imagem, um percentual maior de participantes julgaram a favor, julgou a favor dela. E aí. Bom, isso aqui é um, é um grupo, terceiro grupo, e foi uma hipótese que também não funcionou. Ah, então veja, no grupo 1, que é o da honra imagem, 49% jogando a favor da Sueli. No grupo 2, esquecimento, 54,23%. Muito parecido com o grupo 3. Tá? O grupo 3, só para vocês entenderem, é aquilo que se chama dissonância cognitiva. Nós criamos um caso fácil, easy case, né? para ser decidido a favor do Google a favor da internet, não atendendo ao direito ao esquecimento. A hipótese é que depois de um caso fácil, talvez o participante que julgasse dois casos, um caso rápido e fácil, talvez o segundo ele fosse julgar a favor. Mas na verdade não fez isso não fez diferença. É, um o resultado muito parecido, 54% nos dois casos. É. Bom, eu só falei sobre esse experimento foram vários experimentos que foram realizados todos nessa linha testando algum algum elemento fora do direito digamos que, que acaba influenciando porque se não tem regras pode ser a sua religião pode ser a sua visão de mundo a sua ideologia tudo isso nós testamos religião nós tentamos em determinados casos ideologia política nós testamos efeito de ordem a ordem com que os casos são apresentados então quem julga três casos numa determinada ordem julga de um jeito se julga em outra ordem julga de outro jeito é como coisas a, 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 aspectos inconscientes como esse acabam influenciando uma tomada de decisão. Por quê? Porque não tem regras, eu não tenho nada para aplicar. Eu não tenho uma tomada de decisão prévia para dizer, de acordo com o direito, essa é a resposta, e mais, agravado pelo fato de que você sabia. E, e que é mais ou menos o que pode acontecer no caso de Estatuto da Criança e Adolescente, proibição de publicação de imagem de criança. Eu vi que ainda assim tem alguns casos no tribunal, no TJ do Rio, já vi que chegou o STJ, chegaram ao STJ, são poucos. Mesmo tendo uma regra. Mas num caso como esse, é muito mais fácil para o juiz dizer: você sabia, tem uma regra. O problema é que eu cheguei a um caso do STJ onde um ministro decidiu não aplicar a regra porque a criança era um marginal que, enfim, que teve vídeo, então todo mundo já sabia. Ele não pensou nas consequências do que ele estava afirmando. Tinha um outro magistrado, um outro ministro do STJ, que disse: sim, essa lei pode não ser boa, mas é a lei. Esse voto desse segundo magistrado, eu sei os nomes, mas eu não quero citar. O voto desse segundo ministro da STJ é que é bem interessante. Ele estava dizendo, eu concordo com as questões que você está trazendo, o problema de limitar a imprensa, a divulgação de imagem, criança, de imagem de criança e adolescente em determinadas situações como essa, onde houve assalto, onde houve roubo, mas essa é a lei. Então eu tenho um direito para aplicar aqui, tem uma tomada de decisão, com a qual eu não concordo, mas essa é a lei. E o outro ministro decidiu que foi voto vencido, disse para não aplicar. Que recado está sendo passado para a imprensa em relação a isso? Considerando que tem outros casos também. Não tem nada definido. Pode ser que um dia, no caso, a gente consiga. Mas, ainda assim, no caso como esse, onde tem uma regra, fica mais fácil condenar. Você pode dizer, tem uma regra sobre isso, você sabia disso. Mas, em relação aos outros assuntos, quem pode dizer para o réu, você sabia? Você sabia que não podia fazer isso. É. Nós fizemos aqui, como eu disse a vocês, no âmbito da Plebe, uma pesquisa, um levantamento de decisões judiciais. O problema dessa pesquisa, já adiantando a vocês, é que nós utilizamos só a expressão liberdade de expressão. Só que, como a busca no site do Tribunal de Justiça, dos tribunais em geral, se limita à emenda, nós vamos ter que refazer essa pesquisa para utilizar outras expressões que não é apenas liberdade de expressão. Então, isso aqui é uma amostragem, digamos, das decisões que têm liberdade de expressão na emenda. Então, não são todos os casos envolvendo. Perdão, liberdade de expressão e direito à honra. Mas aqueles que têm a expressão liberdade de expressão na emenda, nós chegamos aqui no Rio de Janeiro, no período de 2010 e 2016, a 268 casos aqui reunidos em barros infringentes e agravo de instrumento, etc. Nessa nova pesquisa que vamos fazer, eu quero limitar a análise só pela ação cível. E um dado que eu queria chamar a atenção aqui para esse tema do direito ao esquecimento é o seguinte, nós estamos falando sobre direito ao esquecimento e, embora seja possível encontrar na história é, exemplos e situações décadas atrás sobre o direito ao esquecimento, dificilmente os trabalhos começam agora, né, começam no século 21, buscam resquícios históricos e casos históricos fora do Brasil. Na verdade, o direito ao esquecimento se tornou uma questão é, graças à internet. Eu não tenho dúvidas que a internet tornou isso um assunto mais importante, como a própria ideia de direito de remoção. Direito de remoção, ou esse pedido de remover um conteúdo, só faz sentido na internet. Ninguém vai remover. O jornal, depois que ele foi publicado, ele está forrando a gaiola do papagaio. Mas se é a versão online do mesmo jornal está ali na internet. Então daí surge a preocupação como remoção, remover conteúdo, que seria muito estranho se nós falando de um jornal impresso. Aliás, não tem nem como pensar nisso, em remoção num jornal impresso. Então a gente. Não pensa, a gente não refletiu sobre isso. O direito de remoção é uma coisa nova, de certo modo. Esse pedido é um pedido novo, que só faz sentido no âmbito da internet, onde o direito ao esquecimento também ganha um outro. Uh, enfim, onde o direito ao esquecimento ganha uma outra importância. E eu queria mostrar para vocês que nós levantamos nesse período, isso aqui são os processos judiciais relacionados à internet, de 2010. A 2015. Ficou faltando 2016. Acho que ficou cortado. Mas, enfim, o que vocês veem é um percentual crescendo. Em 2010, agora com novas redes sociais, a tendência é essa: aqui em 2014 chegou a 61%. 61% dos processos que nós levantamos envolviam internet. Facebook, Twitter, site, comentário. Crítica, à prestação de serviço, de direito do consumidor, alguém criticando a prestação de determinado serviço. São essas questões de internet que estão chegando ao tribunal. É, e assim, para não, não, não dispersar muito, o que eu queria trazer como reflexão a quem a, a falou sobre. Enfim, esse meu lado relacionado à liberdade de expressão. E, no entanto, eu devo confessar a vocês que, em relação a esse ponto, é, eu não estou carregando uma bandeira... Eu sempre carreguei essa bandeira da liberdade de expressão para muitas questões envolvendo liberdade de expressão e direito à honra. Mas, sobretudo em relação a, a esse aspecto, essa questão envolvendo internet e direito de remoção, a proposta que eu vou... De reflexão que eu vou trazer pode parecer até bem conservadora. E talvez aqui eu consiga né, unir os dois lados contra mim. Porque eu só quero dizer a vocês que eu não acho tão escandalosa a ideia de direito de remoção. Tá? Como muitos dos aspectos relacionados à liberdade de expressão e direito à honra, vista. Eu estou disposto a aceitar qualquer decisão, em muitos casos, não em todos, mas em muitos, porque eu reconheço bons fundamentos para os dois lados. A minha tranquilidade talvez decorra do fato de que, que eu sei que, numa democracia, se você tiver que realmente decidir, em muitos desses casos, as pessoas vão decidir a favor da liberdade de expressão. Então, talvez, talvez por isso eu durma tranquilo, estou justificando a perna, tranquilo, em relação a esse assunto, porque é mais fácil decidir a favor do direito à honra quando você não tem compromisso com o futuro. Isso está decidindo um caso concreto. Não está decidindo então a questão da imprensa. Está decidindo a carta capital. Não está decidindo a imprensa. Está decidindo a Veja. Não está decidindo a categoria. Então não tem compromisso. Fica mais fácil. Você vai buscar um fundamento qualquer. Talvez seja porque você é assinante da Veja e odeia a carta capital ou vice-versa. Jamais saberemos porque isso não vai estar no seu fundamento e você não tem nenhum compromisso com o futuro. A sua decisão é só para aquele caso concreto. Então é por isso que com alguma frequência alguém lança uma provocação, professor Fábio Leite, e agora? É, é, o senhor gosta do Lula? Então, o Lula ajuizou uma ação contra a Veja, aí? Ele deve ganhar? Eu falei, na minha opinião, não, mas se o Gilmar Mendes, por muito menos, ganhou 300 mil, então ele deve ganhar. Essa é que é a questão. Pau que bate em Chico, desculpa, também bate em Francisco. Né? Pau que bate em Chico, também bate em Francisco. Esse é o princípio. Tá. É... Então, assim, o que eu queria propor para vocês, agora eu tenho três minutos para concluir, é, é o seguinte: assim como em questão a liberdade de expressão direito à honra, eu digo, eu estou disposto a aceitar. Não é uma militância em favor da liberdade de expressão. É, tome uma decisão. Eu lancei uma provocação, acho que ano passado, para a turma de mestrado, quando alguém estava falando sobre não ter interesse público em determinada matéria. E eu perguntei: me diz uma coisa que não tem interesse público. Ah, uma subcelebridade qualquer fez uma plástica no nariz. Tudo bem, concordo, não tem nenhum interesse público. Então você pode já dizer de antemão que essa matéria, se ela quiser processar, ela vai ganhar. Porque isso é ilícito. Posso dizer então que qualquer reportagem sobre essa matéria, ou sobre plástica no nariz de celebridade, já é ilícita. É apenas essa certeza de que se for ajuizada uma ação. Você vai o réu vai perder quem divulgou a matéria. Talvez isso valha para todos os programas de fofoca. Você já pode tomar essa posição. E aí todo mundo recuou. Ninguém estava querendo tomar posição em relação a nada. Falei, esse é o problema. Ninguém quer tomar uma posição. Fica muito fácil dizer, eu abro o jornal e faço essa busca como pesquisador. Essa matéria tem relevância jurídica, tem interesse público? Não. Essa daqui tem interesse público. Entra no site do globo.com né, e vê a parte de TV. Isso aqui tem interesse público? Isso aqui tem interesse público? Não tem. Esse é o critério? Se for esse o critério, então vai valer para... Veja, todos podem continuar publicando. A questão é saber se aquele que teve a sua imagem divulgada, a honra, se a ação, você tem que ter a certeza de que vai ganhar. Porque se o critério é esse, vai valer para todas as cirurgias plásticas de nariz de todas as subcelebridades. Não vale só para aquele caso. E por que não pensar logo no programa de fofoca? Mas agora ficou mais responsável, agora é uma tomada de posição complicada, com consequências. E aí todos recuaram. Ninguém quis mais assumir nenhuma posição. E eu provei meu ponto. É muito mais fácil quando você fica num caso concreto. Quando você tem que tomar uma decisão que afeta a todos, talvez a tendência seja de desistir a favor da liberdade de expressão. Para encerrar, e só para essa minha proposta em relação a... Eu ia falar só dos dois casos que eu encontrei no TJ do Rio, mas não vai dar tempo, sobre direito ao esquecimento. É, pra, como um exemplo das dificuldades que acho que decidi, mas é, para não ficar um pouco jogada a ideia do, do direito de remoção e de certa forma tem a ver com pelo menos um dos casos que o Tribunal de Justiça decidiu. Ah, nós nos acostumamos com essa ideia de, e eu acho que é uma questão mal resolvida também que nós estamos adiando. Foi publicada uma matéria, isso vale para biografia, isso vale para para cinebiografia, para filme baseado em fatos reais ou inspirado em fatos reais, isso vale para uma reportagem ofensiva. A reportagem foi publicada, a pessoa se sentiu ofendida, violada na sua honra e na sua imagem, ajuizou uma ação e, enfim, ganhou 50 mil reais, que seja. Aquela matéria já foi publicada, as pessoas já tiveram acesso àquela informação, seja ela falsa, ofensiva, não interessa, mas aquilo já é passado. A questão mais complicada é a biografia, o livro, o filme, porque ele continua aí. Então você ganhou 50 mil reais. Veja que uma coisa já é um pouco mais complicada. Eu tenho que pagar. Agora quando... tem um filme recente que vai ser lançado, eu só não lembro qual é o qual é o tema, que alguém já disse, eu já vou ajuizar uma ação. E a diretora já disse, a gente já tem um dinheiro preparado para você. Pode ajuizar? Não, não é do Bozo, não. Não é do Bozo, não. É... Também não sei se é do Moro. Mas enfim. É... Mas a, a... ele já tem um dinheiro aqui separado. Então nós não estamos resolvendo realmente o problema você tem dinheiro para pagar você paga e, e, e essa ofensa continua aí na tela continua no livro tá então a gente tem que resolver essa questão com a internet o que que acontece bom vamos pensar eu publiquei uma um comentário é, Crítico em relação, a, e eu estou falando aqui porque é baseado em fatos reais de certa forma, né, ou inspirado, melhor dizendo, porque isso aconteceu com um professor universitário, criticou uma rede de televisão na forma como se comportou durante uma. um professor de direito, e esse professor foi processado e condenado. É... Pois bem, a resposta dele sim vai ser: como é que eu iria saber? Tem nenhuma garantia de que eu não posso chegar e criticar uma televisão numa rede social, a forma a forma como se comportou. Eu sou professor de direito, não né? tem nenhum, nenhum indício né, de que eu não poderia fazer isso e ninguém aprendeu com essa decisão que você não pode fazer isso. Veja como seria complicado tomar essa decisão e dizer não é só você, professor universitário do Paraná, ninguém pode fazer isso. Aqui a gente não tem essa obrigação de Suprema Corte de pensar né, em, numa orientação com efeito vinculante. Se eu estivesse no lugar desse professor, eu prefiro uma condenação dizendo remova esse conteúdo, esse comentário, do que dizer pague 90 mil reais. Se eu tiver que escolher, eu prefiro a remoção. Isso parece absurdo, mas é absurdo para vocês, porque quem está pagando sou eu. O que, é que eu prefiro? Eu prefiro remover. Vou dormir tranquilo com isso? Não, isso é um problema seríssimo. É gravíssimo. Mas vocês vão lutar para que não seja remoção, para que eu pague. Vocês vão lutar para que eu pague 90 mil reais. Então qual é a diferença? Eu não vou publicar nada sobre esse assunto nada. É o que se chama de chilling effect, é o efeito de resfriamento. Com medo, eu vou me impor a autocensura. Eu não vou publicar mais nada envolvendo a eleição e aquele canal de televisão. Ao passo que, se for de remoção, a remoção daquele conteúdo. Bom, eu não vou fazer de novo exatamente aquilo, aquele comentário, mas eu vou continuar me sentindo livre dentro desse mar de insegurança jurídica que é o direito brasileiro em relação a esse ponto, para publicar os meus comentários, as minhas opiniões sobre questões de interesse público. E ser condenado em remoção é melhor do que ser condenado em indenização. Nós não pensávamos em remoção porque não tinha internet. Essa é uma reflexão nova. E eu quero dizer, só que eu não fico, eu só tenho cuidado com discurso panfletário que apenas a remoção é um absurdo, mas a indenização também talvez seja maior ainda. É, enfim, gente, por conta do tempo eu não posso falar aqui sobre um caso da, do Tribunal de Justiça, mas os casos de certa forma envolviam isso, a questão da remoção que ainda não foi decidida pelo Supremo Tribunal Federal, mas o Supremo Tribunal Federal acredito que em breve vai decidir essa questão, que é a versão online do jornal impresso, aquilo que a gente não precisava decidir. Porque, como eu disse, no dia seguinte o jornal está forrando a gaiola do papagaio, como dizia o Veríssimo, né? mas agora, o de manter os seus arquivos na sua página, todas as minhas edições. Então, a ordem judicial de remoção aqui é dizer: tire isso da história. Essa edição não aconteceu, publicada. É uma coisa muito pesada. Por outro lado, se nós entendemos que aquela matéria é ilícita, é porque a gente não costuma pensar desse jeito. A gente costuma pensar apenas em paga 30 mil reais e está tudo resolvido. Mas se a gente pensar que aquilo, para o direito brasileiro, segundo uma decisão judicial, é ilícito, realmente está na internet. Eu só quero que vocês entendam que essa minha posição, não estou levantando a bandeira pelo direito à remoção, mas é porque eu estou pensando sobre a facilidade de condenação no direito brasileiro. É muito fácil porque a gente não pensa em certas coisas, a gente não pensa no julgamento dizer que aquilo ali é ilícito. e O que isso pode implicar? Se é realmente ilícito, por que não remover? Se agora aquilo ali vai ficar eternamente. Então, o caso envolveu um sujeito que ganhou 100 mil reais, e é contra a edição da Veja. Depois a Veja botou online mais 100 mil reais, não conseguiu, conseguiu 20, mas que fosse removido. Porque 10 anos atrás, quando aquilo estava impresso, ele ganhou. Na semana seguinte tem outra edição da revista. Então, aquela ali já passou. Agora vem a revista Veja e coloca a mesma matéria pela qual ela foi condenada, colocou online eternamente. Ele ajudou uma outra ação. Ganhou 20 mil reais dessa vez. Mas e a remoção? Será que tem sentido continuar ali? 20 mil reais e deixa a matéria aqui. Sua alma está ofendida, vai continuar ofendida, mas você ganhou 20 mil reais. O que para a Veja não é nada. Porque esse é um outro problema que eu deveria ter falado antes, mas enfim, sobre a questão da desigualdade econômica e liberdade de imprensa no Brasil. Muito sobre, e agora estou encerrando mesmo, Keita, assim, a gente costuma pensar muito sobre Estados Unidos. Eu hoje em dia tenho evitado ao máximo a comparação com os Estados Unidos em vários aspectos, mas, sobretudo, na liberdade de expressão. E mesmo quando a gente vai para a Europa, determinados assuntos, e a questão da desigualdade econômica e a liberdade de imprensa aqui é um deles, os nossos irmãos são Suazilândia, República do Congo, Guiné-Bissau, República Centro-Africana índice de Gini que marca a desigualdade econômica. Esses são os nossos irmãos. A próxima tese acadêmica tem que ser bom no direito comparado. Na República do Congo é assim, Guiné-Bissau é assim, em Suazilândia é assim, na República Centro-Africana e finalmente no Brasil é assim, porque é, é, é essa turma que está do nosso lado. Então você não falar que e por que que isso afeta a liberdade de imprensa? Porque no direito brasileiro a condenação é baixa. Então, mesmo quando devida, ela é baixa. Determinados órgãos de imprensa podem pagar. Então, o que nós estamos dizendo é o órgão de imprensa pode agir de má fé e pode até mentir se ele quiser, porque ele pode pagar. Agora, outros não podem pagar. Quando a Suprema Corte decidiu o caso do caso New York Times versus Sullivan, ela ia decidir a questão da imprensa. O New York Times ia falir. Se tivesse que pagar 3 milhões de reais pelas seis ações que foram movidas contra o jornal, cada uma pedindo 500 mil reais, o New York Times ia falir. E era um recado que estava sendo passado para todos os órgãos que decidissem cobrir os movimentos sociais do Martin Luther King. E foi isso que o New York Times fez. Então, todos os órgãos... Não era o, caso, não era o New York Times que estava sendo julgado, era a imprensa, toda a imprensa. E o New York Times poderia... Milhões de dólares em 1964. 30 mil, 20 mil, às vezes até ganha. Alguns podem pagar, outros não podem. Bom, peço desculpas, agradeço a paciência, desculpa por ter ultrapassado o prazo. Muito obrigado. Fábio, pela palestra, mais uma vez instigante, estimulante, que certamente vai ter muita. vai dar muito pano para a manga para a gente ter Eu vou pedir desculpas em no nome do professor Francisco de Guimarães, ele vai se retirar agora. É... Direção, agradeço muito a presença e vou passar de pronto a palavra para a professora Fernanda Nunes Barbosa, que certamente vai nos brindar aí com uma visão bastante interessante sobre o esquecimento. Bom dia a todos, é, cumprimento o diretor da faculdade, agradeço a Keitlin pelo convite, cumprimento a todos vocês, mas também, muito especialmente, aos professores que aqui se encontram, professores Sérgio Negri, professor Denis Franco, Daniela Vargas e o meu querido amigo, e eu acho que assim também posso dizer um pouco meu coorientador de doutorado, que foi o professor Fábio Leite, com quem eu troquei muito na época da escrita da tese, que virou esse livro, né, Biografias e Liberdade de Expressão, e agora enquanto ele falava também. É, algumas ideias que eu já tinha sobre o direito ao esquecimento acabaram se assim, ganhando novos, uh, uh, nova consolidação, assim novos elementos para reafirmar algo que eu já venho pensando uh, sobre a autonomia desse direito, porque é algo que se discute muito. né o direito ao esquecimento ele seria uma faceta de um outro direito da personalidade, especialmente direito à privacidade, ou se ele teria sua autonomia. Então, é, vou. Eu preparei, eu não preparei um powerpoint, infelizmente, ainda vem com as minhas folhinhas, eu sou um pouco mais antiga. Eu queria só fazer um comentário nesse sentido, porque algo agora que o professor Fábio comentou, para mim traz muito é, é, reforço para a ideia de que o direito ao esquecimento tem sim autonomia. Problema também, porque a professora, entre vários outros autores, mas como a própria professora Maria Celina dessa casa, e que foi a minha orientadora de doutorado, já explicitou em mais de um momento, uh, os direitos da personalidade, evidentemente, não são compostos uh, exaustivo lá do Código Civil, muito antes, pelo contrário, uh, os direitos da personalidade são e podem ser a todo momento uh, criados e, e pensados, enfim, a autonomia de novos direitos. Uh, e isso só para referir, acredito que a maioria já conhece o texto dela, mas ampliando os direitos da personalidade para quem é, pesquisa na área, é um texto de leitura indispensável. Né? Agora há pouco, é, dos reflexos uh, judiciais. Então, quando a gente fala, é, se a gente disser que o direito ao esquecimento Uh, tem autonomia, me parece difícil reconhecer numa demanda judicial em que um dos pedidos já seja indenizatório. A diferença de uh, se eu for entrar com uma ação alegando violação à minha honra. Porque aí eu já, de antemão, demonstro o um direito da personalidade uh, eu quero ter, que eu tenho o direito ao esquecimento. Eu preciso dizer antes que gostaria desta remoção. Então eu preciso que eu quero dizer ter uma negativa. Se eu não tiver uma negativa, me parece que é impossível entrar com uma demanda indenizatória desde logo. Parece que ela só vai poder ser cabível se eu digo quero a remoção e o nome a gente já sabe que direito ao esquecimento é bem questionável. Quero a remoção e diante de uma negativa da remoção, aí sim. Efeitos é, práticos né, e de tutela pleiteada em termos processuais, ele é diferente se eu reconheço privacidade, honra, imagem e esse direito ao esquecimento. Então, acho que poderia ser um elemento que venha comprovar uma autonomia nesse sentido. É, o título né, não tá ali é, da minha fala é direito ao esquecimento nas narrativas de vida a desonra nos relatos biográficos. Então a premissa básica não se pode falar, desculpa se isso vai chocar alguém, mas sobre a vida de ninguém, uh, sem reconhecer que na vida de todos nós há fatos desabonadores e desonrosos. Então, evidentemente, que todos aqui nessa sala já fizeram coisas das quais não se orgulham e que gostariam muito de não ser lembrados por elas. Então, uma das coisas que eu vou defender é ou bem se diz que é possível escrever relatos de vida, Diz que não pode, porque em todos eles necessariamente haverá fatos desonrosos ou desabonadores. Então, por isso que eu já comecei escolhendo esse título de fala, para a gente uh, partir de uma premissa comum, porque é algo que eu vejo em muitos julgados, é, e aí nessa, nesse julgamento das biografias do STF, para mim foi um grande exemplo: diz, olha, pode publicar, pode escrever sobre a vida das pessoas, né? afinal de contas, a gente afirma a liberdade de expressão. Mas, desde que não viole a honra, a privacidade, a imagem, a intimidade. A gente precisa dizer o que, que isso é, porque, na verdade, de, em alguma medida, isso eu quero dizer, relatados a respeito dos quais a pessoa se sentirá violada na sua honra e na sua privacidade. Então, claro que é estabelecer parâmetros ou critérios até onde se pode ir nessa. Liberdade de biografar, de escrever sobre a vida de alguém, mas que a gente vai olhar para esses relatos e vai encontrar fatos desonrosos que potencialmente se uh, configurariam violações de honra, ou de intimidade, ou de privacidade. Para mim é indiscutível. E aí eu dividi então, ah, só mais uma, uma questão antes de entrar na minha. Uh, que eu preparei efetivamente dentro disso que o professor fábio uh, fala de, de, da ausência de previsibilidade jurídica que também é um problema é, nos relatos biográficos evidentemente e eu defendi a existência de critérios para publicações de biografias né? e vou defender aqui ou pelo menos trazer para nossa discussão critérios para o reconhecimento desse direito ao esquecimento, desse pleito por remoção, que a gente vai chamar aqui de direito ao esquecimento. Na tese, eu não defendi, ou pelo menos deixei em aberto, se seria interessante levar isso para o campo normativo normativo no sentido mesmo de criação legislativa. Mas talvez, assim dois anos passados quase, eu hoje acho que talvez a gente realmente precise colocar não só deixar na mão da doutrina, mas talvez estabelecer e pensar em critérios uh, e transportar isso uh, para a legislação. Tem muito, vai ter que ter muito cuidado nesses critérios e para mim o mais difícil deles, acho que para quase todo mundo que pesquisa na área, é o do interesse público, porque de fato definiu que é interesse público é acho que o grande nó. Uh, mas ao lado do interesse público, a gente também pode, e eu vou sugerir outros critérios que então talvez nos auxiliem. Então, para essa abordagem, eu dividi: é, primeiro, falar em relatos biográficos e autobiográficos assim, né, de uma maneira mais geral, e depois, sim, dividir em biografias e autobiografias que eu aqui vou chamar de clássicas, mas só para diferenciar uh, e é isso, né? O terreno do direito ao esquecimento ele está muito ligado, extremo, estritamente ligado à era da internet. Então vou chamar de biografias clássicas esses relatos de vida é, que, não, que não são os relatos da era da internet. Então publicações de livro e não esses, uh, essas narrativas de vida que vêm muito com redes sociais, blogs, esses diários, né, virtuais. Então, por isso que eu vou fazer uma diferenciação, já adiantando para dizer que nas biografias e autobiografias que eu então chamo de clássicas, não reconheço a princípio um direito ao esquecimento, tá? Então, a nossa vida, né, vivida é, na medida em que se reconhece a possibilidade de publicar uma biografia ou que se publique uma autobiografia, esse direito a não ser publicado, determinados fatos, por um suposto direito ao esquecimento, ele não existiria. E as biografias ou autobiografias, que aí eu coloco aspas, é, na era da internet, essas então, em tese, seria possível reconhecimento de algum direito ao esquecimento. É, peço desculpa por essa tosse, não foi do Rock in Rio. Uh, então, a título introdutório, né? É, como eu disse, então, existe ou não existe esse direito ao esquecimento? É algo que doutrinariamente se discute, e aí eu já parto da indicação de uma referência bibliográfica, que eu acho que vai ser um marco nesses estudos, que é uma obra que está no Prelo, do professor Sérgio Branco, que é do ITS aqui do Rio, acho que a maioria deve conhecer, está para sair em breve, que se chama Memória e Esquecimento na Internet. Então, para quem gosta do tema, fique. Uh, né, esperto que em breve ele vai ele vai publicar então a primeira coisa que se discute e inclusive dentro do ITS e de outros uh, setores de pesquisa muitos não reconhecem esse chamado direito ao esquecimento embora com o um nome possa ser questionado eu me filio digamos assim aqueles que entendem que há sim esse direito de remoção que eu insisto que também vou chamar direito ao esquecimento uh, claro, sem, sem evitar o receio de que, de alguma forma, ele possa limitar ou pôr em risco dois direitos igualmente fundamentais, como a liberdade de expressão, a qual não reconheço como um direito prima face, como a maioria dos publicistas, até porque eu não sou publicista, né? e o perigo de reescrita da história. Então... A as, o, o fato de a gente ter evidentemente que pesquisar critérios e construir critérios é para que esses direitos não sejam postos em risco de forma uh, muito muito forte Eu só reconheço em relação à liberdade que há um ônus claro argumentativo muito forte no, na medida em que se pretende restringir então se há uma pretensão de restrição da liberdade de expressão o ônus argumentativo daqueles que vão defender essa restrição é muito maior. É, e aí, eu mencionava, né, então o professor Sérgio Branco, ele coloca duas perguntas quando ele começa o seu estudo de direito ao esquecimento. Né, Para a gente uh, tentar uh, construir, então, no que, que ele se configuraria. Ele diz assim, então, duas perguntas iniciais são importantes. Primeiro, até que ponto precisamos conviver com circunstâncias do passado? Termos ponderado os possíveis efeitos negativos de nosso comportamento, os quais no futuro venham a se tornar, a se mostrar piores do que ordinariamente previsível, deve constituir um critério para a sua aplicação? Ou seja, o fato de eu, não, de eu ter ponderado ou de não ter sido possível ponderar os reflexos desse comportamento devem ser um parâmetro, um limitador, um critério? isso porque a gente fala, e eh, um dos casos que ele traz para debate, de internet. Então, hoje em dia, talvez, e o professor Chico falava, Francisco falava nisso no início, né, de que há uma. Não sei se ele falou, que você comentou até na sala dos professores, né, essa busca por da, do, das próprias pessoas por expor a sua privacidade. Então, individualmente, estamos cada vez mais abrindo mão e. É, colocando uh, né, realmente na, na arena pública fatos íntimos e uh, que talvez no passado não fossem colocados de uma maneira assim tão aberta é, na arena pública. E, bom, né, mas no passado, quando, se a gente falar antes dos anos 90, essa possibilidade de perenidade que a internet traz, que os meios virtuais trazem, não existia. Um dos casos que ele relata... Uh, é de uma, hoje, senhora de quase 70 anos, que vive uma vida muito pacata, professora de yoga, né, do interior, e que nos anos 70, ela foi, né, viveu a, aquela, o auge da, da liberdade né, de uma forma bem intensa. Ela acabou sendo presa por tráfico internacional de drogas e cumpriu lá sua pena nos Estados Unidos achou que isso tivesse passado e hoje em dia quando se abre a internet, se coloca o nome dela, o nome dela aparece, porque as decisões judiciais daquele período, daquela determinada corte, hoje fazem parte de um acervo virtual público. Então ele diz, né, será que quando ela lá nos anos 70 tomou a decisão de levar de um país para o outro uma determinada quantidade de entorpecente, não que seja defensável, mas dentro de uma cultura e de uma ideia. Que, bom, máximo que eu posso ter como reflexo desse meu comportamento é uh, responder criminalmente por isso, por o período que ela ficou presa, agora não me lembro, sei lá, três, quatro anos. Se ela ponderou isso, ela jamais poderia ter ponderado e imaginado que ela responderia por toda a sua vida e de uma maneira tão ampla cada vez que alguém colocasse seu nome no algo que não se sabia que iria... Vira existir nos anos 70, que era a internet. Então, ele coloca essa pergunta: será que a gente pode ser responsabilizado, né, autorresponsabilizado, por efeitos que sequer se poderia de longe imaginar em outros momentos? Acho que é uma pergunta importante é, para a gente se colocar. Como eu disse, essa autonomia do direito ao esquecimento ela é bastante discutida e a gente está ainda no momento inicial de construção doutrinária, né? Há vários autores que não reconhecem essa autonomia. Particularmente uh, tenho tendido a pensar que sim, que a gente pode construir esse direito ao esquecimento, inclusive dentro dos relatos biográficos ou de histórias de vida. Como eu disse, eu não vou reconhecê-lo. Nas, na figura da biografia, das biografias que eu chamo de clássicas, mas o reconheço em outras narrativas de vida que não fazem parte de uma biografia. É, perdão. Já na biografia, nas biografias é claro que eventualmente eu posso ter violação a outros direitos da personalidade que alguns entendem que acobertam esse direito ao esquecimento, como privacidade, direito ao nome, direito à honra, enfim. Uh, um pouquinho adiante. No Brasil, então, a gente não tem essa construção, né? Nenhuma construção normativa, como vocês também sabem, ele ainda é relativamente novo. Se a gente olhar para o direito uh, estrangeiro, isso o professor Sérgio Branco também faz, na União Europeia existe uma normativa que está para entrar em vigor agora em 2018. Sobre uh, direi direito do apagamento de dados, chamado direito a ser esquecido, mas que lendo a gente percebe que também não nos ajuda muito para a nossa construção aqui em âmbito interno. Porque vem lá o artigo 17 dessa diretiva, falando das diversas possibilidades do direito a esquecimento, até que chega no item 3 e diz assim: né, os números 1 e 2. Da normativa, do, do regulamento, perdão, uh, da normativa, não se aplicam na medida em que o tratamento se revele, aí, letra A, uh, necessário ao exercício da liberdade de expressão e de informação. Então, o que eu quero dizer é que não parece que contribui muito para o nosso debate aqui sobre a ponderação desses, desses direitos, o que, o que vem sendo discutido e que, né. Pode ser trazido para a gente aqui como olha só a União Europeia já está pensando nesse direito ao esquecimento. A não ser que eu não tenha visto algo, me parece que para a gente não contribui uh, muito nesse sentido. É Mas quando falo de direito do consumidor e outras, e outras questões e na jurisprudência vem se, uh, se defendendo esse direito. Uh, a Kate já falou, eu sou de Porto Alegre, Tribunal de Justiça do Grande do Sul. Eu encontrei um julgado falando de direito ao esquecimento. Bastante recente, mas talvez também por isso, né, por só constar em menta, de um desembargador que é um doutrinador bem relevante na área de uh, responsabilidade civil, no Sul, pelo menos, mas com uh, repercussão, acredito, nacional, que é o professor Eugênio Faquini Neto, uh, defendendo a existência desse direito ao esquecimento, mas, naquele caso concreto, não aplicando. E se tratava também. De um, de um exemplo de direito ao esquecimento das origens do que uh, se convencionou chamar de direito ao esquecimento ligado aos é, condenados por crimes, né, em hipótese de condenação, em que seria possível ao sujeito, por uma questão de ressocialização, ter esse direito de não ser uh, relembrado toda hora do cometimento do fato criminoso. Então era uma dessas hipóteses, mas que no caso concreto ele não reconheceu porque era um crime uh, relativamente recente. O sujeito tinha recentemente cumprido a pena, que era uma pena de estupro de uh, uma criança. Claro quando a gente fala ainda na pena e tem a questão da empatia, né, a gente já, menos ainda o sujeito teria, teria direito. Mas é porque, no caso, disse o desembargador, seria em tese uma hipótese de direito ao esquecimento, mas que a gente só não reconhece. Porque um dos critérios, ele também aponta critérios, um dos critérios que é o lapso temporal... Ele não estaria presente. Então essa é a decisão do, do TJ. Mas então entrando especificamente nos relatos uh, de vida, nas né, narrativas de vidas ou relato biográfico, é possível falar de um direito ao esquecimento. Então nas narrativas de vida, saindo portanto do terreno da construção do direito ao esquecimento que foi especialmente, especificamente para as condenações criminais. Aí, como eu disse, eu divido, né, em dois relatos biográficos e autobiográficos. E aí acredito que aqui não seja possível esse direito ao esquecimento, porque, como eu falei, na medida em que eu reconheço a possibilidade de uma biografia ser publicada, vem com tudo. Então, ou, po ou bem pode publicar ou não pode publicar. E para isso, uh, e é a primeira tese que eu construo, é o que é uma biografia. Então, eu preciso dizer o que é essa figura que eu vou dar tanto espaço para escrita alheia. Uh, e aí então eu conceituo que seja biografia dizendo que é toda narrativa longa sobre a vida de alguém contada por outro a partir de dados coletados de fonte não de fontes não anônimas que resultem em uma versão dentre várias possíveis e agora vem eu acho talvez a parte mais relevante do conceito com a finalidade de promover valores sociais como a cultura e a preservação da memória. Então, para que serve uma biografia? Qual a finalidade da biografia? Qual é a função que ela vai desempenhar? Diz respeito totalmente com uh, né, os reflexos que ela vai ter, portanto, em direitos eh, de personalidade os direitos da personalidade. Há discussões eh, para alguns autores. Uh, sobre e aí eu refiro especialmente a minha orientadora do doutorado com quem eu tive alguma discordância na época da escrita alguns autores colocam o seguinte limitador na publicação de biografias é, primeiro que não se poderia biografar uma pessoa em vida e a professora Maria Celina tem essa tendência assim pensar, porque os reflexos da escrita seriam muito profundos numa vida que está sendo ainda construída e uma história que está ainda sendo construída. E um segundo limitador vem dos próprios historiadores, porque alguns ainda questionam essa aus uma, uma suposta ausência de distanciamento na hora dessa escrita dessa história, justamente porque não há uma passagem de tempo ainda que permita analisar aquela trajetória com a devida, né, com a devida imparcialidade. Então, dentro uh, também daqueles que discutem o tema das biografias, que eu aqui chamo de clássica, se diz, bom, desde que o sujeito já tenha falecido, porque senão eu ponho em risco a escrita dessa própria figura, né, que eu aqui conceituei. Mas eu gosto muito de uh, referir e é a frase que abre, se eu não me engano, ou o livro ou o primeiro capítulo, uma frase do Drummond que diz assim: toda história é remorso. Então, eu insisto muito nisso: a gente vai se arrepender de muitas coisas e precisamos crescer é, como sociedade e entender disso, né? Entender isso. Então, desculpa, é, talvez a falta de formalidade, mas menos mimimi e um pouco mais de aceitação sobre o que somos como seres humanos. Para a gente falar sobre relatos de história de vida, a gente precisa entender muito mais do que somos feitos como seres humanos. Porque, se a gente fica numa proteção extrema, a gente fica construindo, teoricamente, conceitos jurídicos, como liberdade, privacidade, honra, e esquece de pensar onde que se aplicam esses conceitos em que isso, né? Isso se aplica ao ser humano, e entender mais do que somos feitos vai nos ajudar muito mais perfeitamente a chegar a soluções jurídicas compatíveis e não apenas aceitáveis por um sistema normativo. Então, eu queria que vocês guardassem essa ideia que eu estou insistindo tanto. Né? Toda história é remorso. E, em termos de biografias, no Brasil, a própria criação do Instituto... Uh, Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, perdão, o IHGB, foi construído sobre essa ideia de um combate ao esquecimento. Então, precisamos escrever as biografias dos homens né, que construíram a nossa história e a nossa cultura como uma forma uh, de não esquecimento de quem somos, de como chegamos até aqui. Então, a própria ideia de biografia está ligada à lembrança e não ao esquecimento de combate ao esquecimento. E muito por isso também que eu venho reafirmar que o direito a esquecimento, quando assim considerado e reconhecido, ele tem que ser de uma maneira muito excepcional. Não é que exista uma preferência de direitos abstratamente falando, mas que a própria construção da nossa história e da nossa personalidade vem do reconhecimento. Né, desse percurso já traçado por outros. Então, o esquecimento tem que ser, o direito ao esquecimento tem que ser algo reconhecido de uma maneira muito excepcional. Uh, e aqui também o professor Sérgio Branco, é, cujo livro eu já comentei que está no prélo e que é resultado da tese de pós-doutorado dele defende, né? Excepcionalíssimo este direito e a partir de critérios e não só da vontade evidentemente do julgador. Claro que na época de construção uh, das biografias né, do século passado e, e o que o antecedeu, a gente ainda tinha muito uma separação é, da esfera pública da esfera privada. Então o HGB diz: olha a gente, né, a gente vai publicar biografias para mostrar quem foram os homens, eram homens só apenas mesmo ilustres da nossa história ou pelo menos assim diziam, né? Uh, e só no espaço da sua vida pública. Então, quem foram esses homens públicos? Não se reconhecia às biografias uh, a necessidade de também relatar fatos e acontecimentos da sua vida privada, porque essa separação, uh, enfim, porque se dizia que o que o homem privado fazia, o que a pessoa privada fazia nesse espaço de intimidade, não tinha absolutamente nada a ver com quem ele era no espaço né, público. Algo que hoje acredito que já esteja superado para todos nós. E aí eu sempre gosto de lembrar uma decisão do Tribunal de Justiça de Minas que, falou, que, fala, que tratou de, do caso de um prefeito que, na biografia desse prefeito, falando quem ele era lá, ele uh, né, falou sobre a sua vida, sobre a sua mulher e sobre seus filhos, mas só falou sobre seus dois filhos do casamento. Uma outra filha, reconhecida inclusive, mas que não era uma filha da qual ele se orgulhava, ou que fazia parte da sua vida naquele momento, né? De família feliz, é, de candidato a prefeito, ele a excluiu da sua biografia. O Tribunal de Justiça de Minas deu ganho de causa à ação uh, dessa menina. E mais, né? O que se pode dizer, e aqui eu, deixa eu ver se eu encontro aqui. Uh, o Tribunal disse assim: o desembargador relator observou que, conforme matéria jornalística, que a ausência da citação do nome da menina no informativo, ao qual tiveram acesso todos os moradores da cidade onde o réu é prefeito, importa em demonstração de desconsideração pública da pessoa da autora. A justifica, justificativa para a afirmação de que é preciso entender o homem para entender a figura pública encontra-se que já são palavras minhas, né? então uh, claramente demonstrada nesse exemplo, que me parece pelo menos, né? Como que eu vou uh, dizer que um determinado sujeito que se candidata a um cargo público, como cargo de prefeito, e que não reconhece uma filha, dizendo, essa não é porque não é importante. Embora o próprio tribunal tenha reconhecido que ela uh, teve um direito de personalidade afrontado, que esse fato não é importante para saber se eu vou, se eu não vou querer votar naquele determinado prefeito. E aí, enquanto falo, lembro de outro caso que para mim é bem crucial também, que é do, se não me engano, deputado federal Marco Feliciano. Acho que é federal, né? E uma todo mundo sabe as posições que ele defende. Ele, uma vez deu uma entrevista para a revista Playboy, não sei se vocês lembram, acompanharam, dizendo muitas coisas sobre a, uh, né, o que ele pensava sobre sexualidade e intimidade. Dizer que o que ele pensa sobre intimidade uh, né, e sexualidade não é importante para saber quem é esse candidato que depois vai defender pautas tão conservadoras. Né, e dizer que, portanto, a vida privada dele não é importante porque ele vai defender uh, depois no Congresso, me parece que é algo que não se pode defender. Então, hoje, dizer que a biografia de um político só é importante naquilo que diz respeito ao seu aspecto público, e não o que ele entende da sua vida privada e das suas relações uh, né, nesse aspecto privado, é fora de propósito. Então, por isso que eu digo que nas biografias não há. Direito ao esquecimento e não há limitações de tal ordem. Perdão. Como eu disse, a limitação que existe no caso das biografias, ela só diz quanto à função que o próprio relato vai desempenhar. E eu trago um outro exemplo. A ex-primeira-dama Rosane Collor, que também quase todo mundo deve lembrar, que hoje se chama Rosane Malta, ela publicou uma, bio uma autobiografia. E nessa autobiografia, ele fala, ela fala muito sobre a vida dela com uh, o ex-presidente e fala muito do ex-presidente Collor, dizendo que tinha contas na Suíça, que praticava rituais de magia negra, etc, etc. Esta autobiografia não me parece, uh, pelo que li, né, pelo pouco que vi, pelo menos, que ela seja merecedora de tutela. Não pelo fato de que o ex-presidente. Tem algum tipo de direito a não ser lembrado, por coisas que, inclusive, foram demonstradas à época, mas pelo fato de que esse relato biográfico, essa narrativa, não cumpre ou não serve a uma função que seja tutelada pelo direito. Ela não tem o intuito de promover uh, a história, de lembrar fatos, né, para que a gente possa reconstruir o nosso futuro. O intuito dela. E a finalidade dela é, se percebe, me parece bem claramente, de um espírito vingativo de uma ex-mulher, inconformada com uma série de acontecimentos. Então, para as narrativas que eu aqui estou chamando de clássicas, de a qual ela se propõe, né, em termos genéricos, é muito mais relevante, ou seja, é o grande ponto para distinguir se ela merece ou se ela não merece tutela e, portanto, fora isso. O que mais tiver dito a princípio não será amparado por um suposto direito ao esquecimento. Coisa diferente uh, acontece, no meu modo de ver, com as biografias e autobiografias que aí eu vou chamar né, de realizadas na era da internet, que não têm uh, essa finalidade cultural, ou ainda que tenha, elas não têm. Outros requisitos das biografias. Né? Um relato longo, escrito sobre a vida de alguém, a partir de uma pesquisa, realizada a partir de fontes não anônimas, e que então dão a essa construção é, uma, de, uma característica perdão, de pesquisa ou não. Me parece que na, nesse momento, né, nessa era de internet, a gente não consegue ver todos esses elementos. Que dão suporte a um relato que possa ser uh, tutelado. Por isso, né, acho que merece diferentes contornos. Eu vou pegar um outro exemplo também para tratar. Não é biografia propriamente, eh, nem tende a ser de nenhuma medida, mas são fatos uh, uh, acontecidos na vida de alguém. E o exemplo é a Xuxa. A Xuxa, todo mundo sabe, ela já uh, ingressou com diversas demandas muitas delas vitoriosas, é, não querendo que o filme que ela protagonizou em tempos idos, né, quando ela ainda não era uma apresentadora infantil, que uh, não que não fossem redistribuídos em, video, em, em fita cassete, que as fotos que ela uh, realizou nua quando era mais jovem também não fossem republicadas, que todo esse material contido na internet fosse retirado da internet que quando se colocasse lá Xuxa e uh, uh, enfim, Amor Estranho Amor não aparecesse mais nada, não viesse a íntegra do filme. Tudo isso a gente sabe que ela pleiteou, em alguns casos, ela ganhou. Agora, a própria Xuxa escreveu né, por uma outra pessoa, mas ela tem uma autobiografia. Eu, particularmente, não li. Mas. Acho que eu anotei aqui. Foi publicada, não notei o nome, mas ela foi, foi publicada pela Arte Meios em 2001. E nessa autobiografia ela, evidentemente, me parece, né, conta sobre uh, a participação dela, o protagonismo dela nesse filme. Ou seja, é o mesmo fato. Fui protagonista de um filme. O filme era, né, tinha determinado roteiro, etc. Na biografia e na autobiografia dela não há nenhum problema em contar isso, porque isso faz parte da sua história. Então, né, desse, desse outro pleito dela para que seja retirado das buscas da internet. O que eu quero dizer é que o direito ao esquecimento me parece também estou no momento ainda de reflexão. Não sei se a gente vai ter depois espaço para debate, mas acho que seria ótimo se a gente pudesse. Porque eu falo muitas coisas, mas também estou pensando sobre elas. Posso, elas, posso me arrepender de muitas. É, mas que no direito ao esquecimento não existe necessariamente uma vontade de apagar o fato da sua vida. Eu só não quero que esse fato me impossibilite de me ressocializar ou de me recolocar socialmente neste momento da minha vida de uma outra maneira. Não é que ele não exista tanto que vai ser já <laughs> tanto tanto que ele vai ser colocado numa biografia numa autobiografia não quero apagá-lo ele então não é um apagamento da história não é um apagamento da memória não é uma retirada acho que a gente tem que ver esse direito de uma outra maneira neste momento da minha vida ele uh, me impedirá de desenvolver plenamente a minha personalidade e, portanto, eu não quero que ele seja a todo tempo é, lembrado. Então, acho que mais por aí. Vou tentar correr um pouco aqui. Um... Deixa eu ir adiante. E isso eu acho que a gente pode perceber com outros dois casos né? além do caso da Xuxa. Uh, um deles, como eu disse, dessa senhora que hoje em dia é uma instrutora de yoga e que vive uma vida pacata, mas que no passado já foi condenada por tráfico internacional de entorpecentes. Acredito, talvez esteja né, me metendo demais, mas que se ela fosse escrever sua própria autobiografia, ela contaria esse fato dentro do contexto daquele momento de vida, sem nenhum problema. Outro exemplo é o da Lídia Brondi, que também o professor Sérgio Branco traz o livro, que é uma atriz que pretende, há muitos anos, né, o anonimato e gostaria de não ser todo o tempo rememorada de que foi uma atriz de sucesso da Rede Globo etc. Mas também, certamente, se fosse escrever a sua história de vida, esse fato não seria apagado. Então, eu quero dizer que direito ao esquecimento... É, não é um apagar a história, não é nem necessariamente um ter um remorso da própria história. Posso achar, que né, aquilo foi interessante em determinado momento, fez todo sentido. Ele só não, uh, ele só me atrapalha muito neste momento da minha vida, né? No desenvolvimento de outras coisas que quero ser ou quero fazer. Mas aí, então, uh, encerrando, eu Penso em alguns critérios, uh, e aqui proponho, então, para a gente chegar a um equilíbrio entre esses interesses uh, legítimos né, de proteção, que são a liberdade de a expressão, no sentido de bem amplo, de todas as liberdades, uh, liberdade artística, liberdade de opinião, uh, de pensamento, de imprensa, etc., e esse perigo da reescrita da história. E aí coloco, então, como possível. Uh, uh, Pontos para a gente, na verdade, pensar a respeito. Primeiro, verificar se essa narrativa de vida se trata ou não se trata de uma biografia ou de uma autobiografia, no que aqui eu chamei de sentido clássico. Se for biografia ou autobiografia, já excluo dizendo: não cabe aqui esse tal direito ao esquecimento. É, se Segundo, a natureza da informação em causa, se de interesse público ou não. E aqui é, reafirmo né, a grande dificuldade de saber o que é o interesse público. Tá? Eu sei que não respondo e não contribuo muito aqui. Terceiro, a sua sensibilidade para a vida privada da pessoa. Que pode variar em função do papel por ela desempenhado na vida pública e se o fato impedirá a concretização do seu direito à ressocialização. Aqui na ideia clássica do direito ao esquecimento né, dos, das pessoas, é, enfim, condenadas. Pode parecer um pouco perigoso, não sei se o professor Fábio está pensando nisso nesse momento, ou no jogo do Vasco, <laughs> mas se a sensibilidade para a vida da pessoa é, pode ser perigosa. Tido da empatia né, do julgador. Que, que aí é um perigo quanto à possibilidade da previsibilidade das decisões ou não. Mas também acho difícil a gente não ter um critério aberto nessa medida, porque se a gente pegar o caso da Xuxa, bom, né, depois de um determinado tempo ela foi ser apresentadora de programa infantil. Isso tem direta relação com o fato de ter feito fotos nua. Numa época passada, de ter contracenado com né, um guri menor. Assim, não tem como a gente não perceber, me parece, que para ela seria muito importante que não ficasse todo o tempo sendo rememorado esse passado. Então, no caso dela, eu acho o critério bem aplicável. O quarto critério. Que também tem sido largamente aplicável aplicado para o direito ao esquecimento, que é o transcurso de significativo lapso temporal, que não mais justificaria a rememoração do lapso uh, do fato uh, desabonador. Então, pelo menos esses quatro, até confesso que eu escrevi mais um aqui, mas eu ainda vou pensar um pouco mais a respeito, então não vou expor agora ainda, porque é tudo muito incipiente. Uh, seriam essas, não sei se contribuir muito, não. Mas é um pouco isso que eu tenho pensado sobre o direito a esquecimento nos relatos de vida. Só finalizo mais uma vez repetindo que a gente, me parece, enquanto sociedade, tem que ter consciência e lembrar que a vida de todos nós é composta por momentos de glória e momentos de fracasso. Não é uma boa palavra para terminar uma fala, mas a título uh, de lembrança, quando a gente quiser esquecer algo, pense que na vida de todo mundo há. É, coisa a esquecer, mas também é com base no que a gente viveu, que a gente se reconstrói né, e nos tornamos, espero, cada dia melhores. Obrigada. Bom, gostaria de agradecer a palestra da professora Fernanda, que mais uma vez é, nos brinda com informações e ideias que eu considero, acho que Consideramos, né, de uma maneira geral, como é, importantíssimas para a reflexão sobre o direito ao esquecimento, para a reflexão sobre os limites né, a, a, referentes às biografias e à liberdade de expressão. E é, antes de eu passar a palavra para o para o público para a gente fazer um debate eu queria só fazer algumas pequenas na condição de moderadora moderar <laughs> fazer algumas pequenas considerações tanto em relação à fala da professora Fernanda quanto a do professor Fábio e realmente eu achei uma pena não ter o meu gravador do celular ligado no momento em que o professor Fábio falou sobre remoção de conteúdo né, que é uma novidade, né, nosso bastião da liberdade de expressão, considerar a possibilidade da remoção de conteúdo como um instrumento mais eficiente do que. Também queria ter gravado. Do que a própria. Ou a, a, a indenização, ou seja, né, a possibilidade de retirar uma informação como sendo algo. Para usar um termo que ele gosta de usar, preferencial. Né, do que uma indenização. Eu acho que essa, essa concepção muito casa com a fala da Fernanda quando se refere ao direito a esquecimento como um né, da indenização, ou seja, a indenização seria uma consequência da não realização de um direito a esquecimento. Isso eu acho que é, esse, esse critério é um critério que é relevante do ponto de vista do sistema jurídico, porque justamente o que se demanda vai ser efetivamente alcançado, né? E uma indenização, por mais que a gente saiba que hoje em dia a responsabilidade civil acaba sendo o local onde essas demandas são é, é, requeridas, né? São realizadas. É, o fato de se dar o que se pede e não o equivalente é muito mais relevante, até se a gente considerar, é, já que a gente está falando de internet também, se a gente considera é, toda a legislação, né, e aí referindo especificamente ao marco civil da internet, que a todo momento é, se refere à proteção da liberdade de expressão, e justamente no momento em que. Estabelece uma responsabilidade de um provedor, ele trata essa responsabilidade como uma situação que é subsidiária, e não como uma situação que é preferencial ou prioritária. Né? É, junto ao caso da, Daniela, da, da Xuxa, eu lembro do caso da Daniela Sicarelli, né, que também me, me remete ao caso da Lídia Abronde, que não queria ser relembrada e acabou de ser relembrada pela sua fala. Né? que está sendo transmitida nacionalmente, está sendo transmitida para internet, ou seja, transnacionalmente. E portanto, você lembrou uma pessoa que não quer ser lembrada e você então vai ter que retirar o que você disse, Mas brincadeiras à parte, ela vai ter que pedir antes. Então, ela tem que ter conhecimento. Então, marquem ela #LidiaBrond. É. Mas não não esquece, não esqueçamos. Mas é. Eu acho que o caso da Lídia Brond é muito semelhante né, ao caso do, do Costerra, né? Ou seja, aquele que não quer ser lembrado acaba de ser eternamente memorizado pelo princípio de não querer ser lembrado. Então, é o famoso tiro que sai pela culatra. E é o caso da Daniela Sicarelli também, né? que eu acho que é o caso que a gente tem no Brasil, que por mais que a reflexão em torno do pedido dela não tenha sido sobre o direito ao esquecimento, é um caso que a gente rememora. De forma, eu acho que é, hoje em dia até anedótica, né? mas que a gente rememora, porque é o típico caso em que o resultado prático é, é, foi uma indenização pífia que não desfez o dano que se perpetua. Né? Quer dizer, sem querer violar os direitos do Daniela Sicarelli através dessa transmissão, qualquer pessoa que queira ter acesso ao vídeo. É, não, não precisam ficar curiosos é só vocês cometerem um pequeno delito ou uma desobediência civil aí vocês escolham o que vocês consideram mais relevante está disponível na internet o vídeo que foi resultado de um apagamento da internet do acesso à internet em São Paulo né? a telefônica foi impedida de conceder acesso aos usuários porque eles poderiam ter acesso ao YouTube, quer dizer, enfim. Mas eu acho que é, é, é uma questão que a gente tem que pensar: né? até que ponto a indenização ela é um resultado prático é, querido né? quando se postula um direito ao esquecimento? Né? E os limites também, é, os critérios para a gente chegar à conclusão de se há ou não um, um, a possibilidade né? do reconhecimento de um direito ao esquecimento. É, se esses critérios eles são os critérios que devem ser previstos normativamente ou se eles têm que ser construídos através de, uma, de, um, de um exercício argumentativo pelo juiz, né? é, a gente está diante aqui de uma de uma de um neopositivista, positivista, né? de uma civil constitucionalista, de duas civis constitucionalistas, então é, o debate é sempre um debate árduo. Bom, é Parando de moderar um pouco, que isso aqui dá né, pano para manga, mais uma vez, a gente pode falar o dia inteiro sobre isso. Eu queria abrir é, para o público para a gente fazer um debate, fazer algumas perguntas. Ah, ajuda, Assim, importante, tem uma lista de presença que está circulando aqui no duas listas de presença circulando. Por favor, não esqueçam de assinar. força. Acredito. Tem que acreditar. Tem que acreditar, tem que apertar com força. Tá verde? Tá, tá baixo. Tá. Funciona? Funciona. É, boa noite, queria agradecer primeiro pela palestra, achei muito informativa. O tema é um tema novo, mas aqui na faculdade já vem sendo trabalhado nas aulas de graduação tem um tempo, então já tem um, é, um pano de fundo, né? Pelo menos eu tenho um pouco, pelo menos. É, é, foi o primeiro um comentário que eu achei muito bacana, que foi a exposição sobre a diferença da vida pública, que a professora... Que... A, que, a, que a palestrante colocou, e eu estava lendo essa semana o livro do José Ortega, um filósofo espanhol. Em 1929, ele já falava que tinha um, um, existe um problema comum de entender vida pública como política, e não é a mesma coisa. Vida pública é muito maior do que política. Então, é, quando a gente tem esse detalhe no, em biografia, ou então comentários sobre um político, tem que ser feita essa diferença. É, não é a mesma coisa. Né? A vida pública abrange bem mais do que só. É, as opções políticas e, e o posicionamento político de um candidato, de um, de um presidente ou do que quer que seja. E a minha pergunta é: quando a, a exposição ocorre em tempos de internet como hoje, pelo próprio indivíduo, quando ele, ele põe um vídeo, quando ele põe é, uma foto e se arrepende uma semana, um mês depois, e isso viralizou e está disponível para o resto da vida. Ele teria o direito a esquecimento, sendo que ele colocou intencionalmente aquela, aquele material disponível, e depois veio se arrepender por um motivo qualquer que seja? Então, é, pelo menos no meu ponto de vista, eu entendo que não. Enfim, eu acho que vale, é válido o, o, o debate. E uma outra questão que me, que me surgiu durante a palestra foi. É, da pessoa que está é, envolvida em uma biografia, sendo que ela não é o alvo principal do, é, da biografia. Então, mesmo que seja uma biografia é, autorizada ou uma autobiografia, eu envolvo uma outra pessoa e essa pessoa não queria ser lembrada, ela não queria estar naquela biografia. Como é que fica o direito dessa pessoa ao esquecimento? Se existe algum, algum caso, alguma, alguma opinião sobre. sobre é, nesse sentido, né? Então, é, eu acho que é isso. As perguntas e depois Bom dia, meu nome é Guilherme, aluno do doutorado. Eu queria fazer uma pergunta que não é específica sobre direito ao esquecimento, mas que aborda a liberdade de expressão e talvez aborde um pouco a biografia. Então, eu queria saber a opinião tanto do professor Fábio quanto da professora Fernanda sobre o caso do Eduardo Cunha e do livro da Editora Record, publicado com pseudônimo e aí do escritor brasileiro Ricardo Lízias. É, primeira opinião do Fábio, se. Como fica a questão da liberdade de expressão, em um caso com esse, liberdade artística também, é, e a Fernanda especificamente, se a gente pode utilizar, não é o caso de uma biografia, mas se a gente pode pegar uma obra de ficção da vida da vida de alguém e se a gente pode utilizar alguma alguma coisa relacionada à pesquisa das biografias para discutir esse caso. Obrigado. Bom dia a todos. Também estou com a voz um pouco rouca. Também não é do Roqueirinho, professora, não. A senhora está de prova, que não é do Roqueirinho. É, eu teria N perguntas, até porque a, a gente já vem até conversando que isso é objeto de pesquisa minha também, direito a esquecimento. É, mas o que me causou mais espécie mais no, na, na sua palestra foi essa: é uma dúvida que também já vem há tempos comigo, dessa questão da autonomia do direito ao esquecimento. Né? Como a senhora é, mesmo falou, a, a boa parte dos autores vem sempre é, colocando o, o direito ao esquecimento como um da privacidade ou da honra. Então, quando a senhora se posiciona para dizer que ele é um, um direito autônomo, qual que seria o âmbito de proteção especificamente do direito ao, ao esquecimento? Quando a senhora destaca ele como um direito autônomo. Mas por essa dúvida, até de pesquisa mesmo que eu tenho, Deslanche agora, resolve essa dúvida hoje. É isso, por enquanto. Obrigada. É, eu vou começar pelo meio, vou começar pela, pela pergunta do colega lá que fala do, do livro do Eduardo Cunha. Eu vou, falar, eu vou te dizer que logo que eu vi a publicação desse livro e eu assino uma newsletter do, chamada Publish News, então assim, fiquei sabendo logo e me lembro que eu até publiquei no, no meu Facebook e eu publiquei assim com um ponto de interrogação do tipo assim deixa eu ver o que as pessoas vão falar que eu também estava assim com um pouco de receio de me posicionar num primeiro momento. Uh, primeiro que não é uma biografia então não entra no conceito então não posso aplicar os critérios que eu aplicaria para uma biografia ponto principal e, mas esse caso me lembrou muito um que eu tratei no livro que é da Scarlett Johansson aquela atriz acho que ela é norte-americana né que se escreveu se, uh, se escreveu uma obra de ficção a personagem principal era muito parecida com ela. E havia relatos é, da personagem principal que se reconhecia facilmente na vida dessa atriz. Então, o que, que se criava? Se criava uma confusão entre a ficção e a não ficção. Foi o grande ponto. É, se eu não me engano, foi um julgamento na França para se proibir o livro. Né, havia um abuso da liberdade de criação artística. Porque, na medida em que eu identifico um sujeito. Real, acabo atribuindo a ele fato que, fatos que não são da sua vida, eu crio para ele uma nova história. Eu acho que esse direito a gente não tem, né? Uh, para mim, nesse caso do Eduardo Cunha, é um pouco parecido e mais, eu ainda diria que uh, para o público o problema é porque. E aí eu olho também como consumerista, né? Também sou professora de direito do consumidor. Acho que o sujeito que vai olhar a capa do livro vai pensar estar comprando algo que ele não está comprando. Então a confusão para mim é o grande problema. Porque um pouco isso, acho que se pode falar muita coisa, eu até acho que eu sou muito mais pro liberdade do que a grande maioria dos civilistas, assim. Você, talvez tenha sido a influência da orientação do professor Fábio leite é então eu tenho uma tendência muito é pro liberdade, mas desde que a gente esteja trabalhando no terreno mais próximo possível da veracidade, né? Acho que quando se cria uma confusão, uma possibilidade de confusão, e ainda com a intenção evidentemente comercial, acho que, que é um perigo. Então, é, tem uma tendência a achar que não, que não poderia ser liberado mesmo. Eu volto os outros, gente ficar no mesmo caso. que ele fez você Os outros. as perguntas foram. Puxa vida, vou começar por aqui, porque. Fez três, né? eu já meio que esqueci a primeira, mas depois eu volto. É, autonomia do direito ao esquecimento. Por que, que eu tenho tendido a reconhecer a autonomia? E eu insisto, a gente está no âmbito de debate, ainda de construção e consolidação de pensamentos. É, por duas razões principais. Primeiro, porque o direito ao esquecimento. Quando reconhecido, por vezes ele vai estar, ligado, vai estar ligado à privacidade, por vezes ele pode estar ligado à honra, por vezes ele pode estar ligado ao nome. Então, como eu acho que ele dialoga com muitos outros uh, direitos da personalidade, não me parece que eu possa colocá-lo dentro uh, né, de um só, com uma faceta de apenas um deles. Então, acho que esse, essa interferência né, com os vários outros direitos é por aí, talvez. É uma possibilidade. E segundo, porque a diferença dos outros, me parece que os efeitos desse direito são distintos. Então, como eu disse, né, é, quando eu entro com uma demanda judicial, me parece pedindo a tutela do direito à honra, é, surge para mim, desde logo, também, e aí aqui me corrijo se eu estiver errado, já um pedi, a possibilidade de um pedido indenizatório. Olha, minha honra foi violada, então eu peço a retirada da matéria e indenização, compensação pelos respectivos danos morais. No direito ao esquecimento, não acho que seja de antemão tutelável ou possível uma compensação por danos morais. Porque, por exemplo, no caso da Lídia Brondi, bonador. Ela só não quer mais ser reconhecida ou ser lembrada, quer ter é, é, removido, ou enfim, é, dados que a liguem a uma vida pública, porque ela quer retomar o anonimato, a possibilita uma proteção da privacidade muito maior. Se a gente parte do reconhecimento de que pessoas públicas e pessoas não públicas têm essa diferença quanto ao âmbito de proteção do direito à privacidade. Então, se ela está dizendo eu não quero mais ser reconhecida como pessoa pública, é, isso não não me parece que haja uma ilicitude aí capaz de gerar uma indenização. E ela na verdade vai na contramão da grande maioria das pessoas que fazem tudo para serem públicas e aparecerem, etc. Né? Então, a gente não pode reconhecer de antemão uh, esse direito. Ela primeiro precisa pedir, precisa ser reconhecido a partir dos critérios que ela tem esse direito. Depois precisa ser violado para que surja o direito sucessivo, né, ou derivado à reparação, então, me parece que tem aí nuances diferentes nesse direito ao esquecimento que dá para gente e vocês que estão pensando o direito a esquecimento construírem é, uma teoria uh, sobre ele. Ui, depois, a primeira pergunta falava: pessoa envolvida na ah tá das pessoas envolvidas numa biografia. Eu falo disso bastante também. É, né? ninguém vive só, então evidentemente, se eu vou escrever a biografia de alguém ou a minha autobiografia, isso significa interagir com outras pessoas. Então de novo, ou eu bem permito que se publique essa uh, figura literária né? literária, histórica e eu falo um pouco disso na tese né? antes de construir um conceito jurídico de biografia, eu passo por uma análise do conceito de biografia como gênero da literatura e como gênero da história. Então eu entendo essa figura numa uma, uma amplitude maior para depois é A partir disso eu construo um conceito jurídico maneira de se construir um conceito jurídico de biografia sem pensar que essa narrativa de vida vai uh, interferir com outras vidas. Então se eu reconheço que é possível uma biografia, eu vou reconhecer que essas pessoas que interagiram com o biografado também vão ter eh, seus direitos eh, mitigados né, em alguma medida. Algo, e, e existe uma série de decisões judiciais sobre, esses, sobre isso também, né, sobre os, as figuras anônimas que interagem com, com a figura pública biografada. É, deve existir, por parte do biógrafo, me parece, só um cuidado em verificar se era necessária a exposição daquela, daquela figura secundária da obra ou não. Né? Se, se eu poderia ter protegido mais aquele sujeito que não se expôs na arena <laughs> pública, porque muitas vezes, inclusive, não quer esse espaço, né, esse reconhecimento público, ou não. É, quando, acho que sim, em tese, existe um direito daqueles outros que converam com o biografado de uh, vir ao ver judiciário e pedir se... Excesso na sua exposição pública de que isso seja retirado. E acho, inclusive, que essa é a parte mais difícil. Então, acho que tu me fez a pergunta mais difícil, né? Porque eu acho que quando é próprio uh, personagem principal, não há tanta complexidade. Mas as outras pessoas que involuntariamente se tornaram famosas, acho que para essa é essas é mais complicado. E tinha uma outra pergunta, mas eu escrevi tão pouco aqui. A sua pergunta foi: hoje o um sujeito se expõe né, no Facebook ou numa rede social e amanhã ele se arrepende. Eu tenderia a dizer que nesse, nesse caso não haveria, pelo menos pelos critérios que eu mesma estou, né, com a doutrina que estou sugerindo, não vou me desdizer, né, uh, e uma parte da, da pergunta que é colocada pelo Sérgio Branco, né, uh, existia a possibilidade de eu prever os efeitos da minha conduta? quando ele dá o exemplo daquela senhora que nos anos 70 jamais imaginou que a sua condenação criminal fosse ser reavivada tão fortemente nos anos 2000, se se expõe, ela já, hoje em dia, se eu for me expor hoje, eu já sei o que qual vai ser o reflexo disso uh, né, nos próximos tempos. Então, essa questão da previsibilidade, dos efeitos, eu acho que a gente perde como né, possível critério. E segundo, que para a gente falar de um direito ao esquecimento, eu preciso ter essa, essa noção do tempo decorrido, né? Então, porque senão vai realmente viver o caos. Então, a princípio, a minha resposta seria não, aí não haveria. Analisando, o que eu acho muito é, tenso é porque hoje em dia um grupo de vulneráveis está muito é, vulnerável também pelas redes sociais. Então, se a gente pensar que os adolescentes hoje se expõem muito fortemente, e vou dizer porque eu tenho convivido com adolescentes um adolescente de 14 anos que se expõe muito. Então, falo do, né, de um lugar de proteção, assim, de quem quer proteger um adolescente. É, também acho um, é, um terreno um pouco mais complicado porque eles se expõem muito e são né, apenas adolescentes que têm uma proteção maior por lei especial. Então Pensar melhor a respeito para poder me posicionar. É, eu nem preciso falar tanto. Eu, eu concordo com o é, Fernanda disse em relação às perguntas. Em particular, essa do, do Eduardo Cunha, que, ouvindo a sua pergunta, eu lembrei vagamente do caso, porque eu não acompanhei né, muito profundamente. Mas a minha impressão é exatamente o que a em relação a, a, ao aspecto consumidor, digamos assim. Né? Isso foi a coisa que mais me chamou a atenção do que o uso do, do pseudônimo. É, eu queria falar, da questão do direito ao esquecimento, é, também penso exatamente como a professora Fernanda, até porque tem esse detalhe que eu não entendi muito bem na sua pergunta quando falou ele. Colocou o sujeito, coloca o vídeo e depois. Né, esse amanhã eu não entendi se é muito literal, porque a questão do tempo me parece crucial para a gente poder falar em esquecimento. Né? É... E aproveitando esse gancho, então eu entendo que ele não teria esse direito, tá? é... É... mas aproveito o gancho para falar dessa questão da, da autonomia, do direito ao esquecimento, e talvez me explicar melhor quando. Que nós fizemos no âmbito da plebe é, é claro, foi uma hipótese a partir da realidade que nós temos no Brasil. É claro que era uma forma até de provocar uma reflexão sobre uma construção conceitual mais adequada do direito ao esquecimento. Essa é que era, digamos, a ideia. Eu não estou dizendo que direito ao esquecimento e honra e imagem são a mesma coisa, mas da forma como estava sendo apresentado, aí né, essa ideia veio do ano passado, quando nós bolamos isso. É, como isso foi recebido e foi mal importado até na, na nossa avaliação da, do Tribunal Europeu, do caso Gonzalez, o leading case do direito ao esquecimento que a gente nunca vai esquecer. Né? Toda faculdade de direito, todo curso de direito, uh, eternamente vai falar do caso Gonzalez, eventualmente o filho dele estuda direito e vai ter o caso do pai, que ganhou o caso de direito ao esquecimento, que é a nossa versão do Nissim Orfale, né? todo mundo lembra do Nissim Orfale. É, tinha esquecido, acho que até agora todo mundo esqueceu do Nissin Orfali. Eu lembrei, momento Lídia Bronte. Mas, é, mas mas esse momento Lídia Bronte aconteceu porque ano passado saiu uma matéria no jornal: Nissin Orfali ganha no TJ, direito ao esquecimento. Eu já tinha esquecido do Nissin Orfali. Você é lembrado porque saiu uma manchete dizendo que ele conseguiu o direito ao esquecimento. Então, assim, é, a ideia é uma série de provocações que devem ser feitas. Eu não estou abandonando nem estou ridicularizando o conceito de forma nenhuma o direito ao esquecimento, mas a gente tem que trabalhar bem essa autonomia, porque tá havendo uma grande confusão do que é esse esquecimento, da forma como está sendo colocado aqui no Brasil. Então, a provocação que eu tinha feito até por uma professora que estudava o assunto era: mas você tem a sua impressão ainda da forma como isso está sendo tratado aqui no Brasil? Tem muita diferença para honra e imagem? É, na forma como está sendo colocado, parece que não. Isso foi isso que estimulou o experimento para saber se Faria diferença um caso que poderia ser apresentado com esse argumento de honra e imagem e poderia ser apresentado com argumento de esquecimento. Sabendo-se que, Eu permitiria que um juiz dissesse: julgo improcedente porque fundamentou no direito ao esquecimento, se tivesse fundamentado na honra e imagem, teria julgado procedente. Consideramos que isso não pode acontecer, então, na verdade, é muito inconsciente. Né? O simples fato de dizer esquecimento está gerando um, um efeito que pode ser favorável ao autor ou não, ou pode ser contrário ao autor, a partir de aspectos que eu não sei determinar ainda, porque foram só dois experimentos muito diferentes uns dos outros, a nossa ideia ainda insistindo nessa linha, tentar investigar mais e, e, e criar é, outras vinhetas. É, e o segundo ponto aqui que eu queria falar, eu, eu claro que eu não ia falar na, na questão da biografia, porque sem dúvida a professora Fernanda é autoridade no assunto, mas essa sua pergunta, quem fez a pergunta da biografia? Foi? É, sobre citar terceiro, é, foi você. É porque era uma questão que, enfim, que alguns anos atrás, na disciplina que a professora Caitlin e eu temos no mestrado e doutorado, a gente já provocava um pouco os alunos, e eu lembro que da primeira vez que a gente desenvolveu essa discussão, é, eu até tive uma ideia de colocar no quadro negro uma posição de cada um dos alunos, e, e era extremamente confuso em relação a vários aspectos, mostrando como a gente precisa de um entendimento. A esse respeito. É, pode, não pode? É possível? Como é que você vai contar a história de uma pessoa se você não conta a história dos irmãos e do pai e da mãe, por exemplo? E, eventualmente, pai e filho são brigados. E, eventualmente, uma, um tio, primo, etc. É, mas e se for? Faz diferença ou não faz diferença? A proteção é maior ou é menor? Se for um grande amigo? é Um ponto que gerou muita discussão. E aí vai, né? os alunos quem concorda tem juiz promotor na turma enfim advogado professor é, quem concorda com isso com essa medida ele pode tem direito ou não tem direito mas se for condenado tá, eventualmente alguém que foi citado conseguiu a condenação na segunda edição tem que ser removido tá, qual o efeito sobre aquele livro o livro tem que ser recolhido tá, tem que, e na segunda edição tem que sair com alguma nota tem pode continuar sendo publicado porque tem uma questão que é, que é interessante, tem uma pesquisadora da, da plebe que foi advogada, enfim, de uma emissora de televisão, e estuda muito a questão da, das obras cinebiografia. Ah, cine né? E ela me passou uma informação que eu desconhecia, porque isso não é o direito formal, digamos. O que, quando são realizadas essas obras... Antes da decisão do Supremo Tribunal Federal, né, no julgamento do caso das biografias, havia uma espécie de negociação. Né? Eu tenho que obter uma autorização, segundo o artigo 20 do Código Civil, e para realizar uma, uma, uma obra a partir de uma história de alguém, enfim, tem que ter uma autorização. A pessoa que vai ser retratada negocia o valor dessa autorização. Isso não está no direito, está escrito. É apenas uma autorização. Mas ela diz, me paga tanto e você tem aqui a sua autorização. De certa forma, você acaba tendo uma garantia de que não vai ter um processo judicial depois, porque você conseguiu a autorização. Mas o que ninguém sabe é que você pagou por ela. Você pagou um valor X, então isso trouxe uma certa blindagem para a sua obra. O que vai acontecer agora? Essa é a provocação que ela lança, sem tomada de posição, uma investigação acadêmica. O que será que vai acontecer agora que sumiu esse aspecto que eu nem sabia que existia? Eu não sei se isso acontece nas biografias, enfim, nos livros. A biografia propriamente dita. É, então, até por essa razão, eu acho importante termos tomadas de posição, e eu quero também só esclarecer esse ponto. Aqui estão embargos de declaração de ofício. Assim, só quero esclarecer alguns pontos da, da minha palestra, podem ter ficado mal compreendidas. É, quando eu digo que nós temos que tomar posição, não é tomar posição sobre tudo, não tem que ter uma lei orgânica da liberdade de expressão. Talvez a gente não consiga tomar posição nem sobre 30% dos casos, mas naqueles que é possível. Nesses nós devemos. E são muitos os casos, pelo que eu tenho visto em investigação jurisprudencial. Eu estava escrevendo, terminando de escrever um artigo, eu queria justamente mostrar esse ponto. Aqui no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, casos de político onde um blogueiro, e é sempre assim: um blogueiro dizendo que um político é mentiroso, safado, canalha. Você vai ler a decisão, e tem umas quatro decisões nesse sentido, que eu, do período 2010 a 2016. Canalha, mentiroso, ladrão, corrupto. E, e repetindo, mentiroso aparecia em três: mentiroso, mau caráter. Mentiroso, mau caráter, vem junto despreparado. Só que tem decisões a favor e decisões contra. Esse é um bom exemplo que eu coloco para vocês. Tomem uma decisão. Pode. O que não dá é para dizer. Vamos deixar para o caso concreto. Não tem caso concreto, até porque em nenhuma dessas decisões, nenhuma peculiaridade do caso concreto foi ressaltada. É só se pode ou não pode. Poder tem problema, não poder também tem problema. Então ninguém vai ficar satisfeito com nenhuma decisão que for tomada, porque eventualmente aquele político que você gosta, que você conhece, que é seu parente, vai ser chamado de mau caráter e canalha. Por outro lado, para proteger esse político que você gosta, você também não pode chamar e nem vai permitir que alguém chame um político de canalha ou de mentiroso ou de... e pense naquele político, seja ele qual for, de qualquer partido que você, tem, você rejeita. Que acha que é um canal, que acha que é um mentiroso, mas isso nunca está em discussão, se é ou não é, se é um mau caráter ou não é um mau caráter. Mas uma decisão tem que ser tomada. É, o caso que a professora Fernanda citou do Rio Grande do Sul, do TJ do Rio Grande do Sul, sobre direito ao esquecimento, é, ele é interessante porque também é possível, é exatamente o caso daqui do Rio de Janeiro. É, o melhor, envolve a mesma questão. Então, isso sugere que nós podemos pensar em tomar uma posição sobre essa questão, que não envolve uma tomada de posição sobre o direito ao esquecimento em geral, mas tem esse aspecto em comum, a questão da ressocialização. Então, a pessoa cumpriu pena, depois tem a, a, enfim, a ressocialização do direito penal, e, afinal de contas, depois disso, pode ou não pode? Temos que tomar uma decisão. Não vou ficar no caso concreto. Se é possível pegar esses elementos comuns dos casos, todos esses casos envolvem essa questão. Não vamos resolver o caso, vamos resolver a questão. Isso gera previsibilidade. Agora, nós sabemos se daqui para frente. E eu estou dizendo, nesse debate, a princípio, eu não estou tomando nenhuma posição. Vamos pensar. Tudo bem, qual é a posição? Alguma tem que ser tomada. É mais complicado, porque se eu tomar uma posição, levantar uma bandeira, alguém vai vir com argumentos contra. Eu sei que tem argumentos contra, mas isso para qualquer dos lados. A grande dificuldade aqui é tomar uma posição, é muito difícil. E é por isso que eu não estou, nessa fase agora da minha pesquisa, uh, adotando uma linha mais normativa, porque eu quero conhecer os casos. A gente não consegue pensar abstratamente em todas as situações, e nem chega perto disso. Tá, Para mim está sendo muito importante ler esses acordos e os grupos, os membros do grupo de pesquisa da PLEB estão lendo, a gente está discutindo. É, a partir dessa realidade, porque a gente não consegue imaginar essa realidade, tudo que pode acontecer. E o que a gente vai propor normativamente daqui a alguns anos, enfim, vai afetar essa realidade. Então é bom que a gente conheça essa realidade, do que, que a gente está falando, o que que, quais são os efeitos dessa, quais são as consequências de uma proposta normativa e dizer isso aqui pode ou isso aqui não pode. Então, é para algumas questões específicas, né, para aquilo que é possível tomar uma decisão, é que eu acho fundamental que se tome uma decisão. Quando a gente tem várias questões muito semelhantes em algum aspecto e que nós podemos colocar em termos normativos, de um enunciado normativo, não tem sentido nós ficarmos adiando, porque nós estamos legitimando a arbitrariedade, que é um problema seríssimo no Brasil. Num país como o Brasil, você legitimar a arbitrariedade. Pode para um, não pode para outro. Para outras questões, nós vamos trabalhar realmente com critérios vagos. Esse é o tipo da reflexão que o Schauer fazia, né? dizendo: que para certas questões é fundamental nós temos uma, é melhor nós temos uma regra. Para outras não. Melhor interesse da criança. Às vezes é melhor trabalhar com isso. Só que quanto mais vago for o um enunciado normativo, mais você está confiando no intérprete, no aplicador mais adequadas num caso concreto. Em outras situações, eu acredito que vocês prefeririam uma, uma tomada de decisão mais detalhada e específica. Vocês podem concordar com essa lei que diz velocidade moderada. Velocidade na rua moderada. Vocês podem dizer, é, é bom. Até o momento que você recebeu uma multa em casa dizendo a sua velocidade não era moderada. Como é que eu ia saber? É, o aplicador disse que a sua velocidade naquele dia não era moderada. Aí você fala: não, aqui eu prefiro uma regra. Aqui eu prefiro que você diga que é 60 km por hora ou 70 km por hora. Aqui é possível tomar uma decisão, né, dentre várias possíveis, aquela dentre várias razoáveis, mas tomar um e aceitar as consequências. O teste é 60, não pode ser 61, mas pode 59, 58, etc. Para outras questões, não, nós vamos ter que trabalhar realmente com critérios vagos. Mas à medida que nós vemos alguma repetição. Essas questões de surgimento, que com uma certa frequência, nós podemos arriscar uma tomada de decisão e trazendo, assim, uma previsibilidade que eu acho que é essencial para o direito. Nós estamos faltando muito em relação a isso. Temos mais perguntas? Meu nome é Mariana. É, salvo engano, eu sei que tenho o direito da indenização em caso de dano moral, só que também teria o direito a você se defender caso alguém te difamasse em público, em canal, qualquer coisa assim. É, eu queria saber se, por exemplo, é, caso eu pedisse esse direito de defesa e eu me defendesse, sei lá, no canal ou no próprio livro, eu pedisse o direito ao esquecimento, ele poderia ser exercido porque eu estaria, tudo bem, esquecendo, seria esquecido o que falaram mal de mim, mas também estaria sendo esquecido o que eu falei para me defender. É só isso. Boa tarde, meu nome é Mariana, eu sou aluna aqui do mestrado, e. O tema biografia não autorizada é muito importante para mim porque é o tema da minha dissertação. Então, eu queria falar primeiro que é um prazer te conhecer. É... E queria levantar uma questão, já que o colega falou sobre os coadjuvantes, que é uma questão que eu, que eu quero enfrentar na minha dissertação, que é a biografia não autorizada das pessoas anônimas. Porque quando eu comecei a falar sobre biografia não autorizada, eu me deparei com a questão das pessoas públicas e pessoas anônimas. E como a gente vai fazer essa distinção? Porque o que é uma pessoa pública, o que é uma pessoa não pública? É, um professor de direito de uma grande universidade é uma pessoa pública? É uma pessoa anônima? É uma pessoa que escolheu uma profissão que é uma profissão de professor, que não necessariamente está é, na televisão, na internet, nos jornais, mas que publicou um livro, que fez sucesso e por, por esse motivo esse professor ficou em evidência e chamou a atenção de um biógrafo e agora a vida dele pode ser exposta numa biografia não autorizada. Então eu tenho uma visão um pouco mais o lado do direito da privacidade, mas também entendo as questões envolvendo a liberdade de expressão. É uma questão cara e complicada e delicada, mas é, falando sobre os coadjuvantes, se a, e as pessoas anônimas, que são os próprios biografados daquela biografia em específico, ela é feita por versões, não tem uma versão certa, né, uma versão completamente é, de acordo com a realidade, porque são versões. E, no caso do coadjuvante, se é possível a análise de que aquela relação pode ou não constar na biografia, porque aquela pessoa não optou por ser uma pessoa pública. No caso do, pró do próprio biografado, que não optou também por ser uma pessoa pública, que se considera uma pessoa anônima, será que também não pode haver essa discussão a respeito de algumas informações que estão na, es na esfera íntima, que não vai atrapalhar o teor da biografia em si, que vai continuar existindo, que vai contribuir com a sua função de, de histó histórica, mas que, por ser uma pessoa. Que não optou por ter a vida pública, você não pode é, considerar que algumas questões envolvendo é, a esfera privada ou a esfera íntima possa ficar de fora dessa biografia e mesmo assim não é, prejudicar, prejudicar a qualidade da, do escrito na sua função histórica. Obrigada. Vou de novo começar pelo final, porque a tua última palavra foi qualidade. Eu me lembrei do, do professor Fábio. Né? É, existe piada né, que eu gosto e piada que eu não gosto. Né? Então, se é uma questão de qualidade da piada, a tua piada pode ser muito ruim, mas acho que tem que ter o direito de contá-la. Né? Então, como o caso Rafinha Bastos aqui, sem querer trazer, mas já trazendo. É uma piada de péssimo gosto. É bom, é, Então tá. Então, então, mudamos completamente, porque qualidade realmente tem biografias ótimas, biografias ruins, enfim, né? Versões e um, então vou pular o que eu ia dizer sobre qualidade. <laughs> é, o critério uh, da função, ou seja, cumprir uma função histórica e cultural, esse para mim é o, é, dentre todos, na verdade, não critério, mas elementos do conceito, é o mais relevante mesmo. Uh, você falou várias coisas, deixa eu primeiro me organizar aqui. É, quando eu falo, quando eu defendo a possibilidade de biografia e de biografia em vida, e como eu disse, é um dos meus elementos de discordância da minha orientadora, que a princípio. Obrigado. Defenderia a biografia apenas dos sujeitos que já não fazem mais parte né, e que já não estão mais vivos. Eu entendo que não, que uh, é possível biografar uma pessoa em vida. Para mim, é, o critério entre pessoa pública e pessoa anônima entra aqui. Se a pessoa é anônima, se ela não se colocou na esfera pública, seja pela, na verdade seja de forma voluntária ou involuntária, né? Mas especialmente de forma voluntária, é, ela teria esse direito, digamos assim, a não ser biografada em vida. Então, né? Um dos critérios para uma biografia ser merecedora de tutela, para mim, é que a pessoa seja uma figura pública. E, e isso justifica, portanto, a sua maior exposição e, a, nesse sentido, mitigação da sua privacidade e, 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 inclusive, honra. Porque, como eu disse, vou falar de fatos desabonadores da sua vida, que ela, para si, vai tomar como ofensa a honra. Então, a pessoa anônima teria essa maior proteção proteção que ela não teria após a morte. Uh, porque os reflexos dessa publicação já não atingiriam né, mais, embora pudessem e certamente vão atingir os outros com os quais ela conviveu, filho, mulher, etc. Uh, enquanto você falava em professor, fiquei pensando, né, pensando, especialmente em alguns professores. Aí pensei no professor Luiz Edson Faquin, no professor Barroso, uh, que enquanto professores Acredi penso que ainda estão numa arena de anonimato, no um espaço, perdão, de anonimato. Então, que por si é, nos exponha, uh, a ponto de a gente ter uma limitação dessa ordem, né? Da da privacidade. Mas na medida em que você acende a, a ministro de, de uma corte suprema, acho que sem dúvida nenhuma se tornam pessoas públicas e ambos podem ser biografados a qualquer momento por vários biógrafos em diferentes versões. Então não sei se respondi muito a tua pergunta da, da questão do anonimato. Mas é, até te sugiro que eu tô dissertação, então trabalho mais isso, porque a minha tese talvez não tenha ido tão a fundo quanto o tema mereça, de fato. Né? Quem são, afinal. Como eu disse, são dois. Uh, uh, um grande tema é o interesse público. A gente trabalhar melhor o que é o interesse público. E o outro é quem é a pessoa pública, então. <laughs> Perdão. É, e outra coisa que você falou. Agora me fugiu. Tinha mais alguma questão, além do anônimo? E da qualidade é, se tirar alguma informação desse cara que pertence a esse íntima da vai modificar a função. Do... Ah, é isso. É, se, se é possível tirar alguma uh, algum fato sem uh, prejudicar a história. Aí entra na ideia de versão. Cada biógrafo, e uma das coisas que eu defendo na tese é um, como o biógrafo está expondo o biografado. O biógrafo também tem que se expor. Então, o que, que eu digo com isso? Né? Não é qualquer um de nós agora que vai virar e vai dizer que amanhã vai escrever uma biografia. É, também não é que não, né, não possa em tese, mas o biógrafo tem que expor suas fontes. O biógrafo tem que demonstrar uh, a seriedade da sua pesquisa, porque assim como ele expõe o outro, ele também é objeto de, de tem que ser objeto de exposição das suas fontes. É, só para dizer que é possível diversas versões, mas que a gente não pode ter um trabalho leviano nesse sentido. E que me parece, aí é minha opinião, que de antemão eu não posso tirar nenhum tema de uma biografia. Mas, ah, não se fala sobre sexualidade. Não se fala sobre. Porque eu insisto, nós, pessoas, somos compostas dessa complexidade de coisas. Então, uh, não acredito que de antemão eu possa tirar nenhum tema pode dizer assim, ah, se tirar esse tema, a biografia, a biografia perdão, fica melhor ou pior, mas dentro de um critério de qualidade que não é o critério. Eu vou ler 30 biografias e, né, sei lá, do Michael Jackson, vou dizer que uma é ótima, outra é péssima, pelas escolhas que o, biografo, que o biógrafo fez. É, mas estão respondendo, não, não acho que nenhum tema possa ser de antemão excluído de uma obra biográfica. É, bom, eu vou responder a outra pergunta, mas... Mariana, o seu, só aproveitando aqui uma deixa, o seu tema. Eu acho que é um tema sobre o qual. Acho uma ótima escolha, porque eu vi pela, pela última Bienal, né, que eu acho que vai ser um tema sobre o qual a gente tem que pensar, que não caso ou outro, né, mas é, se nós pensarmos na figura dos YouTubers, que eu não conhecia nenhum. Conheci o Felipe Neto, mas eu quero o direito ao esquecimento para não lembrar mais. Eu, eu, eu preferia não ter conhecido é, via YouTube. Então, assim. E já tem, eu descobri que já tem biografia de youtuber e a outra youtuber está processando o youtuber que lançou biografia. Então, tem uma coisa meio sub-celebridade que vai gerar um, uma discussão é, interessante. Então, acho que não é uma coisa assim tão abstrata, apenas a pessoa anônima. É uma coisa que vai ser muito frequente, me parece. Né? É, sim, mas quer dizer. Não. Não, é aquela, é aquela Para mim, todos eles são anônimos, para todos, todos eles não tem menor. não faço ideia de quem são, né? as pessoas falam com uma naturalidade sobre certos youtubers. E, é, mas, enfim, a, a, em relação à sua questão. É, bom, eu estou mais acostumado com. A, nessa minha pesquisa sobre liberdade de expressão, digamos, aquilo que é mais tradicional. Como eu falei, a internet é, é o novo, é aquilo sobre o que eu estou. Disposto a, a repensar, porque eu não sei se as nossas reflexões, os nossos entendimentos, as nossas categorias se aplicam, se a gente pode ficar olhando para essa realidade virtual com essa lente. A, a lente e a forma como eu compreendo esses limites da liberdade de expressão diante da honra, isso não mudou muito na forma tradicional. Só que eu estou cedendo em relação a. Eu, eu, eu não estou me sentindo confortável em levar essas posições que eu defendia e continuo defendendo para o âmbito da internet. Então aqui eu estou muito disposto a uma. A, a, enfim, a, a adotar outras posições, né, porque é uma realidade muito diferente. assim A semelhança acaba sendo pouca. Né? É, se nós falarmos, por exemplo, em remover um conteúdo da, do Globo Online, publicado em 90, 1998, esse conteúdo continua no arquivo. Ele está lá, só que não está na internet. Você pode dizer, não, mas mesmo, mesmo na internet não pode remover. É, mas você pode desindexar do Google. Você pode dificultar. Então não é simplesmente colocando o nome de uma pessoa que você vai chegar a essa matéria. Mas a matéria está no arquivo, tanto no arquivo físico quanto no arquivo online. Quem quiser realmente pesquisar esse assunto vai encontrar na internet. Você não está criando um obstáculo. Né? Só que não tem a facilidade do Google e todos os problemas que daí decorrem de você colocar um nome... E ele já aparece. E a forma como funciona isso, vocês lembram daquele caso da, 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 da Preta Gil? ele um Preta Gil no Google e eu dizia: Você quis dizer. Você quis dizer atriz gorda, sei lá. Não, a desculpa, escrevi atriz gorda e dizia: Você quis dizer Preta Gil, era isso que acontecia. E, e tem coisas semelhantes que acontecem. Então, o Google já é uma coisa. Endereço do jornal já é outra coisa. Eu não quero criar uma, um entendimento, refletir, seja lá qual for a minha posição, vai valer para o jornal o Globo Impresso, vai valer para o Globo Online, vai valer para o Google e vai valer para o YouTube. É uma realidade bem complexa essa. nós estamos colocando esse problema de eu não quero ser lembrado, quando colocam o meu nome, bom, quando colocam o seu nome no Google, então nós estamos falando agora de sites de busca, de provedores de busca. Então já é um problema mais específico. É, nesse campo mais tradicional, do conflito da liberdade de expressão com o direito à honra, eu defendi uma ideia e estou terminando de escrever um artigo sobre isso, é, desenvolvendo uma ideia eu já publiquei, mas só alguns parágrafos, agora é o tema do artigo, a posição preferencial do direito de resposta em relação à indenização. Isso é apenas para considerarmos o seguinte. Bom, é possível direito de resposta, e indenização, é possível os dois, é possível eventualmente não não cabe nenhum, eventualmente cabe direito de resposta, eventualmente cabe só indenização. Quando um blogueiro chama o um banqueiro Daniel Dantas de orelhudo, não tem resposta. Não cabe direito de resposta. Ou é indenização ou nada. No Brasil foi indenização, ele ganhou 30 mil reais por ser chamado de orelhudo. Eu acho que não deveria ganhar, mas tudo bem, o fato é, não cabe direito de resposta. Então, eu não estou falando de uma posição preferencial de direito de resposta para uma situação como essa. Não é para isso que eu estou falando de direito de resposta, porque não cabe resposta. Há algumas situações em que cabe resposta e indenização. São duas coisas. Mas a novidade na reflexão está aqui em que algumas situações deveriam caber só resposta. Né? É, isso eu digo que é original, porque nessa, nesse levantamento, bom, não esse, perdão, mas um levantamento que eu fiz usando a chave de busca direito de resposta no Tribunal de Justiça, mas num período maior, de 2002 a 2016, eu só encontrei um caso, no tribunal, não na primeira instância, mas no tribunal, onde o desembargador, e depois eu até conversei com o desembargador, depois de encontrar isso, conversei com ele. É, onde o desembargador não concedeu indenização e concedeu direito de resposta. Ele disse, não é caso de indenização isso aqui. Mas realmente tem uma informação equivocada, mas eu não vou condenar o jornal por isso e nem vou ficar inventando que está tudo perfeito na matéria. Não está, tem um erro aqui. Mas não há ponto de gerar indenização, por quê? Porque esse desembargador que pesquisa liberdade de expressão, ele sabe qual é o problema na condenação de uma indenização. O que, que isso gera? O jornal fez aquilo que, enfim. Que que um jornal faz, é assim que funciona, se não for assim, não tem jornal. Não tem um erro ali, mas realmente tem uma informação equivocada, se quiser, tem a resposta. O ponto importante aqui em relação ao direito de resposta, que você está chamando da defesa, é que ele efetivamente gera uh, mais informação. Quando você tem um, uma situação onde um jornal é condenado porque publicou uma determinada informação e ela é mentirosa, e o jornal é condenado a 150 mil reais, por exemplo, os leitores continuam acreditando na mentira. Ninguém ficou sabendo. E o jornal pode, se o jornal for grande, ele pode pagar. Então não tem problema. por isso que eu falei que ele tem direito de mentir. No Brasil, determinados jornais, não todos, nem a maioria, tem direito de mentir. Porque eu posso pagar por isso depois. Aqui não vai ter uma condenação em 3 milhões de reais porque eu menti. E porque houve uma festa. A condenação não vai acontecer. 5 milhões de reais não vai acontecer. Então você pode mentir. Efetivamente. E o público não vai ficar sabendo da verdade, o público não vai ficar sabendo do outro lado. Né? Então, avaliar quais são esses efeitos e, eventualmente, se identificar. Nesse caso, é só direito de resposta. Lamento ter pedido os dois, lamento que não tem nem pedido o direito de resposta, então não vai levar a nada. Como eu já encontrei também em decisão, onde o desembargador disse: aqui era caso de direito de resposta, que não foi pedido, então não vai ganhar nada. É, em outros casos, cabem os dois. O que, que isso vai implicar em termos de direito de remoção, se você conseguiu a resposta? Porque, mesmo o direito de resposta em tempos da internet é uma coisa que a gente deveria pensar e pensar de uma forma criativa. A Isabela até tem trabalhado um pouco nessa ideia: como, como conseguir um direito de resposta no âmbito da internet? Né? É, aqui, toda essa discussão, todos esses argumentos que a imprensa costuma apresentar contra o direito de resposta, porque não se enganem, eu estou falando aqui do problema da indenização, mas para certos veículos de imprensa é muito melhor a indenização que é o direito de resposta. O direito de resposta pode afetar sua credibilidade, né? vai gerar contra, vai gerar informação contra aquilo que você publicou. Né? É péssimo. Eu tenho certeza que o, a Rede Globo preferia pagar dez vezes mais do que pagou, mas não ter aquele direito de resposta do Brizola lido pelo Cid Moreira. Aquilo é muito pior. Né? Para determinados veículos de comunicação, mas para outros não. Lúcio Flávio Costa Pinto é um jornalista do Pará que é vítima de violência institucional, segundo o repórter Sem Fronteiras, ele tem 33 ações contra ele. Uma foi condenada a 410 mil reais. Por quê? Porque ele é o único jornalista que enfrenta né, a, a, o poder local e denuncia o desmatamento da floresta, enfim, e, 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 e várias questões ali do Pará. E ele diz, mas eu sempre ofereço o direito de resposta. Eles não querem, eles querem me pegar no dinheiro. Eu falei eu ofereço espaço, pode me xingar na minha no meu jornal, o um jornalzinho que ele... Sem publicidade, ele falou: não quero ganhar dinheiro, não quero comprometer a imparcialidade do meu jornal. E ele diz para os aqueles que sentem ofendidos: então tem aqui um direito de resposta do meu jornal, publica. E eles falam: não quero, eu quero dinheiro, eu quero acabar pelo dinheiro. 33 ações que ele responde, sozinho. Ele decidiu lançar um jornal, sozinho, que foi jornalista da Folha de São Paulo, premiado. É, então, para alguns, o direito de resposta é melhor, para outros veículos de comunicação e jornalistas, não. Como lidar com isso na internet? O argumento que a imprensa costuma utilizar de eu estou cedendo espaço, tem custo, tem dinheiro e tudo mais. Na internet não faz sentido. Na internet você está colocando ali um espaço, você pode colocar a resposta, você não pode usar esse argumento de quanto é que custa mais uma página para. Esse argumento do custo desaparece, por exemplo. Então, como fazer isso funcionar em blog, como fazer isso funcionar em comentário em Facebook? Eu não sei. Aqui a gente tem que ser criativo porque é uma coisa nova que está chegando. Eu não consigo ainda pensar mas em nenhuma proposta. Bom, gente, considerando que a gente já está com o horário um pouco apertado para o almoço. A Gente vai terminar a sessão agora com algumas informações. O livro da professora Fernanda se encontra aqui fora para quem quiser comprá-lo. É, aproveita na presença da autora até para um eventual autógrafo, né? É, e às duas horas nós estamos de volta aqui para o segundo painel e para quem não conhece a Puc do Rio, nós temos algumas opções de almoço. Nós temos aqui no campus um restaurante Couve Flor no final do campus. Temos algumas lanchonetes aqui do lado de fora, os nossos quiosques, e alguns restaurantes rápidos aqui no Pilotis e no outro prédio, ok? Nós nos encontramos então às duas horas aqui. Obrigada.